Antes e depois. Veja como ficou o prédio da AMAD, antes e depois. O prédio do Ginásio Municipal de Esportes. Prédio da Escola José Reis, em Lagoa Bonita. ESF de Lagoa Bonita. UBS de Vila União. ESF de Porto Vilma. ESF de Presidente Castelo. A nossa saúde foi considerada a quinta melhor do estado de Mato Grosso do Sul, com investimentos nas unidades básicas de saúde e também no Hospital Municipal Cristo Rei. Você confere aqui tudo o que fizemos nos últimos 7 anos e meio. Centro de Especialidades Médicas, que vai abrigar 7 novas especialidades. O novo prédio do Santo Antônio. E a moderna Secretaria de Saúde do município. O nosso esporte também passou por uma verdadeira transformação. Confira as obras no módulo esportivo Sebastião Rodrigues dos Santos, que hoje abriga, além do futebol, a pista de cancha de malha, quadra de futebol sintético, quadras de areia, pista de caminhada. Ampliamos a quadra do Poliesportivo São José, transformando também o nosso esporte em esporte de ponta em Deodápolis. Por onde você anda, você vê uma obra. Tudo isso graças a uma administração austera que gera resultados de satisfação à nossa população. Construção do campo de futebol suíço. No distrito de Lagoa Bonita, construção da quadra sintética. Recuperação da quadra de esportes. Iluminação do campo de futebol de Lagoa Bonita. Ainda
ainda no distrito de Lagoa Bonita. Outras obras que fizeram a diferença: ampliação da creche de Lagoa Bonita, a tão sonhada pavimentação asfáltica, que já está garantido 100% de pavimentação para o distrito de Lagoa Bonita. Mais uma conquista da atual administração. Na atual gestão, a administração pública passou por uma transformação notável, focada na eficiência e inovação. Os servidores foram capacitados e os sistemas de processos aprimorados. Os prédios administrativos foram revitalizados. Chegamos a Presidente Castelo. Aqui também tem obra da atual administração, como a pavimentação do distrito, a revitalização do ESF, a iluminação do campo de futebol de Presidente Castelo. Chegamos agora ao distrito de Vila União, que recebeu pavimentação e vem recebendo calçamento para novas pavimentações. Garantido e empenhado, será entregue em breve a toda a população. E tem mais para a Vila União. Você confere aqui a revitalização completa da Praça Central de Vila União e também a iluminação do campo de futebol. Porto Vilma, chegou a vez da boa informação. Porto Vilma já teve ampliada sua creche municipal. Vai receber também iluminação no campo de futebol e já estão garantidos 10 milhões de reais para as obras de drenagem e pavimentação de Porto Vilma. Com investimentos, elevamos a nossa educação para a quarta melhor do estado. Com investimentos na sua frota, hoje temos a frota própria da educação municipal. E ainda, revitalizamos os prédios da Escola Cícero Reinaldo, Escola Apolo, e vem aí a nova creche, quase totalmente pronta para ser entregue à nossa população. Ampliamos ainda a creche João Pedro Pellegrini, aumentando a capacidade para os filhos da nossa gente. Em 2024, vamos continuar na mesma direção. Na assistência social, levamos os nossos serviços a todos os distritos, atendendo a nossa população. Criamos o programa Mais Proteína. Reformas de praças, como a Praça da Branca, será revitalizada. Revitalização da Praça do Jardim América. Revitalização da Praça Adelaide Alves de Lima. Revitalização e entrega da Praça Patrícia Ramsdorff, o nosso cartão postal. Em 2024, vamos continuar na mesma direção. Jardim América, pavimentação. Pavimentação no Europa, Itália, São José. Pavimentamos ainda a região do Detran, a região da Delegacia de Polícia, o João Paulo II e o Santa Terezinha. E a atual administração já garantiu recursos para a pavimentação total da cidade, com recurso garantido e carimbado. Estradas rurais, padronização das estradas rurais, revitalização do cemitério municipal. Adquirimos uma área para a construção do polo empresarial, que vai gerar empregos para o município.
e o Parque de Exposições, que já recebeu iluminação, recebeu água. Em menos de 60 dias, o sonho virou realidade. Parque de Exposições, deputado federal Nelson Drade. Ouça agora a mensagem do prefeito municipal de Deodápolis, Valdir Sartor. Este é o momento para comemoração. Comemorar o 48º aniversário de Deodápolis. E ao mesmo tempo, é uma oportunidade para agradecimentos aos nossos parceiros, deputado Londres Machado, senador Nelsinho Trade, ex-governadora Zambuja, atual governador Eduardo Riedel e a nossos servidores municipais. Não esquecendo também da nossa querida senadora Tereza Cristina, do nosso vice-governador Barbosinha. Todos que colaboraram para que a gente pudesse ter esta grande festa. Mas quero aqui falar para os nossos servidores públicos também e agradecê-los pelo empenho, pelo comprometimento que tiveram e que têm com o nosso município. Sem eles não seria possível hoje termos esse ambiente para essa grande comemoração. Já se foram 7 anos planejando e executando as demandas do nosso município. Ao longo desses 7 anos, nós priorizamos saúde, educação e infraestrutura, que é a pavimentação. Quando garantimos recursos para a saúde, quando garantimos recursos para a pavimentação de toda a nossa cidade, de toda a Lagoa Bonita, nosso querido distrito, e os demais distritos, Porto Vilma, Vila União e Presidente Castelo, aí chegou a hora da gente fazer uma grande festa, confraternizarmos tudo isso. A festa foi preparada com muito carinho, com muita dedicação por todos nós, para você. Então, você é a nossa prioridade. Desfrute dessa festa e o município daqui para frente terá condições de fazer boas festas todos os anos. Meu muito obrigado e Deus abençoe a todos. Prefeitura Municipal de Deodápolis. O imposto que você paga, você vê por aqui. A partir de agora, começa os trabalhos da equipe Giovanni Araújo. O rodeio é show. Segura essa emoção. Agora, dando sequência na nossa abertura nos telões da Mídia Mais TV, o vídeo dos nossos patrocinadores. Na sequência vem Giovanni Araújo. Você procura qualidade e confiança em construção? Conheça a construtora Queiroz Eireli. Com anos de experiência, somos especialistas em obras de alvenaria de médio e grande porte, acabamentos impecáveis, estruturas metálicas e fundações sólidas. Deixe o seu projeto conosco e garanta resultados excepcionais. Ligue agora para 67-98406-8276 e agende uma consulta gratuita. Construa com quem entende do assunto. Construa com a construtora Queiroz Eireli.
dentro de mim a certeza que aqui é meu lugar, aqui é meu lugar. A empresa Guimatur foi iniciada no ano de 2009, e atendemos Deodápolis, Glória Dourados, JTI, né? E o turismo no estado inteiro, né? Hoje a empresa tem agências em Dourados, né? Naviraí, Ibiema, Nova Andradina e a última agora é lá em Jardim. TX Solar Verde em Deodápolis, empresa consolidada no ramo de energia solar, visa oferecer soluções inteligentes de energia limpa, renovável e sustentável. Economia em até 95% da sua conta de energia. Sistema com vida útil de mais de 30 anos e muito mais. Oferecemos monitoramento e manutenção gratuita nos primeiros 12 meses. TX Solar Verde em Deodápolis, na Avenida Deodato Leonardo da Silva, 737 Centro. Fone 67-98139 9261. Desde 1989, a Concrevale vem trabalhando e se consolidando no mercado de construção civil. Com equipamentos modernos e investimento em tecnologia, somos capacitados a oferecer todas as variedades de concretos para todos os tipos de obras. A Concrevale realiza qualquer obra e sonha junto com cada projeto, tornando-o assim concreto. Concrevale Concretos, desde 1989, concretizando sonhos. E a partir de agora não há tempo para mais nada. No comando da máquina sonora vem ele, DJ Cobra, com assessoria de pista do Competente Vila. Eu convido na pista, ele que é conhecido como Imperador do Paraná. Chega pra narrar as emoções da noite de sexta-feira da 25ª edição da Expod. O Imperador do Paraná, Giovanni Araújo, na pista. O Imperador. Obrigado, companheiro, estamos chegando. Com a graça do dono do mundo para mais uma jornada. Obrigado, prefeito Valdir. Obrigado, Edson. Obrigado a toda essa rapaziada. Alô, Jean. Estamos chegando mais uma vez à Expoad 2024. Obrigado a toda a equipe do meu grande irmão Elias Velância, TV Companhia. Obrigado, Leandro Legari. Obrigado, meu amigo Boa Veículos. A partir de agora, nossa prefeitura municipal. O nosso prefeito Valdir, alô, dona Lourdes. Vai entregando a família de Deodápolis. Uma festa da família para comemorar o aniversário que chega no mês de maio. Mas comemoramos antecipado. E não é qualquer festa, não. Inauguração de um parque de exposições para marcar para o resto da vida das famílias de Deodápolis. E a partir de agora, vamos continuar! Pega de novo que eu tava esperando essa!
saltando nó de porco e deixando a carga cair, moçada. A partir de agora vamos nós buscar água no fundo do poço sem balde. Porque voltei, vocês vão saber agora. Ô, pica-pau, como é que é cominha? Toda a equipe de iluminação, equipe de som. Obrigado a Mídia Mais TV, uma potência. A você de casa, a você do Brasil inteiro. Estão a partir de agora bem informados. O que o prefeito Valdir trouxe, o que ele fez, o que ele faz. Entrega a Expoad com entrada franca. Vamos começar! Giovanni Araújo, Rota 30. Três décadas dedicadas ao rodeio brasileiro. Título de Imperador do Paraná. Quatro fivelas melhor locutor do estado do Paraná. 25 títulos de cidade honorário. E em 2006 indicado entre os três locutores revelações no Brasil. Sobrevivente, escolhido por Deus para estar aqui e comemorar com você 30 anos de carreira, 30 anos de conhecimento, 30 anos copiado por alguns, esmerado por todos. Um patrocínio de Haddad e a marca do Cowboy, Chapéus Eldorado Company, Botas Doni, Retizan Retifica, Revista Rodeio Black Bull. Bem-vindo, Imperador Giovanni Araújo, na pressão. Haja coração, Celso Russo apresenta com amor o Imperador. Coisa que Deus me deu, nos adora. O Mato Grosso do Sul deu Dápolis e o batido da viola. Coisa que nos atenta, rodeio, sanfone, mulher ciumenta. Alô! Degodápolis, boa noite aí! Com vocês, Giovanni Araújo. Sou nascido num lugar deserto, criado num campo aberto, onde canta muitos passarinhos, só que pico sabiá. Viajando pelo Brasil inteiro, narrando o rodeio. Muitas vezes o estado que eu amo, que eu nasci, que é o Paraná, deixei pra lá. Já fui no Mato Grosso do Norte, fui em Rondônia, fui no Pará, Santa Catarina, já fiz Corcoviá. Fui no estado de São Paulo, voltei no Mato Grosso do Sul. Dei o tiro na Guariba, a bala passou por cima, acertei Tamanduá. Eu não sou gato de Ipanema, sou bicho do Paraná. Tô feliz de estar em Deodápolis. Quem tá feliz dá um grito e manda a onça me pegar. Alô, querida Deodápolis, boa noite aí. Galera lá do lado esquerdo, cadê o grito aí? Cumprimentando à frente os bagaqueiros também. Arsenal Fogos número 1 do Brasil. Galera dos camarotes, cadê vocês aí? Segurou pra nós. Só quem tá feliz com essa chuva que veio hoje dá um grito aí. Que afinal de contas, a chuva traz fartura pro boi gordo, pro capim, pro leite, pro alimento que com certeza o nosso país tanto precisa. Por isso, sinta-se honrado, porque principalmente no Paraná estamos precisando muito de chuva. E essa chuva que veio, vem para trazer as famílias para comemorar a Expoad, para comemorar o aniversário dessa terra tão querida de Deodápolis. Prefeito Valdir, já tive a honra de vir aqui uma vez, e o senhor me recebeu tão bem que eu quis voltar de novo. Quando fui indicado, fiquei muito honrado de voltar. De saber que a cidade bonita de Deodápolis tem duas, uma antes do senhor e outra depois do prefeito Valdir. A cidade de Deodápolis, uma cidade bonita, uma cidade limpa, uma cidade do povo feliz por onde que eu passei pela cidade. A cidade da família. E olha só que parque de exposições. Quando eu vim aqui na outra vez, prefeito Valdir, era lá do dentro da cidade, o pessoal fazendo, às vezes, baixa assinada por causa do barulho. E o senhor disse a mim e o Leandro, nós vamos ter o nosso parque de exposições. E quantas coisas rolaram, quantas pedras, às vezes, saíram do lugar. Quantas coisas aconteceram. Veio aí o Covid. Quantos de vocês não estão olhando do lado e está faltando alguém? Quantos de nós nos sofremos, ficamos internados como eu? E a gente teve essas sequelas. E quantos de nós estamos aqui lembrando em alguém? Somos sobreviventes de uma história.
Mas o prefeito Valdir sobreviveu e não esqueceu de vocês. Aqui está o parque de exposições. E é para você, para o seu filho e para a sua família. O que eu posso te dizer, Cobrinha? Sejam bem-vindos, que a festa e o parque de exposições Deodápolis é de vocês! Pega de novo. Cadê o Bó? Cadê o Elias Venâncio? Elias, eu sei que eu estou um pouquinho gordinho, você está... Me ressuscitou esse dia para cá, voltando para o rodeio. Eu tenho 3 rodeios esse mês. Tenho 3 o mês que vem. 4. Tenho... Da manhã vou para a Espojara. A gente tem uma história no rodeio, né, Pica-Pau? E graças a Deus, estou ouvindo eu falar. Depois de 4 cirurgias de voz, sequelas que ficaram do acidente, eu confesso a vocês que eu sou um homem honrado de fazer o que eu gosto. E lembro mais ainda. Tenho 4 rodeios mês que vem. Apareceu 3 em junho e eu não peguei. Porque Deus me deu uma responsabilidade, é para você também. Eu tenho uma irmã, quando eu perdi a minha esposa, ela foi meu braço direito. E ela faz hemodiálise em 6 anos. E eu fiz os exames, deu 90%, 99% de aprovação pelos médicos, não sei nem a palavra que é, para mim doar um rim para minha irmã. No mês de junho eu vou ficar mais pequenininho, vou doar um rim. Se você estiver precisando também, sobrando algo aí, doa para alguém. Porque alguém vai precisar e vai continuar a vida. Tá bem, gente? Que Deus abençoe. É um prazer enorme estar aqui para transcrever. Ontem começou por aqui um grande locutor que é o Pena Branca, que é da cidade, que tem um programa de rádio maravilhoso e conhece todas as autoridades. Passou o menininho Juninho. Hoje o Giovanni está aqui. E daqui a pouco tem um grande amigo do rodeio, que é o Daniel Tibiriçá. E eu estou feliz porque estou ao lado da família. Sejam bem-vindos. Pega no pé aqui. Marido que não faz carinho, que não trata a Cobrinha, tá cortando, que não trata a mulher bem, com certeza tem que sofrer. Porque mulher recebe muito mais carinho, quanto mais. Se você às vezes está gordinho, que nem eu, apaga a luz, filho, deixa só a televisão ligada, chama ela para dançar um vaneirão. Se ela não quer, fala, vamos fazer desse quarto uma boate. Se ela não quer a boate, você apaga a luz, junta ela pro meio e vai assim, ó. Ô, paixão, boa noite, gente! Ó! Eu vou dar o meu chapéu Eldorado Company pro lado mais animado. Na próxima, levante todas as mãozinhas lá de cá. Todas elas, quero ver você. Vai batendo, vai. Tchau! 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 Segurou! Vou dar pro lado mais animado o chapéu. Lado de lá, levanta a mãozinha nas palminhas. Tchum! Tchau! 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 Segurou! Vou deixar a coreografia na hora que eu for sair para dar o chapéu. Já convido vocês para participar, incentivar os meninos cowboys, touros e cavalos. Sejam bem-vindos! Somos todos iguais essa noite. Ei, Vila! Na frieza de um riso pintado, na certeza de um sonho acabado, é o circo de novo. Convidar nesse momento, Silvia Rancho, Porteira Velha. Convido o Dinho. Cadê o Dinho? Um dos maiores competidores do nosso país, levando sempre o nome do Mato Grosso do Sul. Porteira Velha pra nós. Siga Davi Gezende também chegando lá. Valeu, Dinho. Prazer, viu, Dinho, ter você sempre junto. Um dos grandes astros do nosso rodeio de touros. Convido Cia Marrom. Alô, Ricardo Pardinês também levou o nome de Deodápolis pelo Brasil inteiro. O Brasil conhece a família Pardin. Chegando pra cá, Ricardinho. Vamos nós. Companhia Sem Destino. O Nego da Deodápolis falada. Cadê o Nego? Sim, a Pro Rodeio. Pro Rodeo Ranch. De Maringá, o representante da equipe Chiru. Chegando aí a equipe Pro Rodeo Ranch. Beleza, moçada? Vamos caminhando. Eu primeiro cumprimento meu grande irmão Cadeirudo. Cadê o Cadeirudo? Boa noite, meu irmão. Como é que tá as coisas aí, Cadeirudo? Boa noite, Giovanni. Boa noite, toda a população de Deodápolis. Sejam todos muito bem-vindos. Em nome da equipe Rodeio Companhia, um dos grandes comentaristas formado, um dos grandes advogados e também conhecedor do Rodeio de Touros, Juninho Dantas, como é que tá as coisas aí? Prossegue lá, companheiro! É, Giovanni Araújo, boa noite, Deodápolis!
25ª Expoad. Vamos convidar na arena a partir de agora os nossos madrinheiros. Chegando de Deodápolis, chega Lourival Moreira e Vitor Hugo na pista. Os nossos salva-vidas de Glória de Dourado, chega o competente Bocão na pista. Japei manda o grande Thiago. Também representante de Japei chega na pista, Rangel. E a partir de agora, os nossos competidores de rodeio em cavalos para a noite de sexta-feira. Todo mundo pro lado direito, eu convido o prata da casa, de Deodápolis, Altamiro Lima dos Santos Filho. A Aparecida do Tabuado manda Cissaraiva e Silva. Itaporanga, São Paulo manda Carlos Rodrigo Lemes Bernardes. De Londrina, no Paraná, chega Edson da Silva. Mais um prata da casa chega de Deodápolis, Guilherme Pardini. Da cidade dos 60 dias apaixonados de Aparecida do Tabuado, Elbert Oliveira de Souza. Na Viraí, Mato Grosso do Sul, manda José Juscelino Zeferino. Também de Naviraí, Mato Grosso do Sul, chega Lucas Gomes Paiva. De Londrina, no Paraná, chega Odirley dos Santos Garcia. Inocência, Mato Grosso do Sul, manda Orisvaldo Alves Gomes. Limeira do Oeste, no estado de Minas Gerais, chega Renato de Jesus Rosa. De Glória de Dourados, Mato Grosso do Sul, Wilson José de Araújo, conhecido Wilson Araújo. Os nossos competidores de rodeio em touros, ele vem de Inocência, Mato Grosso do Sul, Breno Dias Capovila. Amambai, Mato Grosso do Sul, manda Eduardo Barizão de Almeida. De Tiquira, no estado do Mato Grosso, chega Gabriel Castro. Camapuã, Mato Grosso do Sul, manda João César Ferreira Fernandes. De Jatei, Mato Grosso do Sul, João Vitor de Souza. Pataiporã, Mato Grosso do Sul, manda João Vitor Pessoa. Fátima do Sul manda Júlio César Macário. De Novo Horizonte do Sul, conhecido Bob Júlio César Rodrigues. De Jatei, Mato Grosso do Sul, chega Kelvin José. Sonora, Mato Grosso do Sul, manda Leandro Rodrigues Tavares. JPI, Mato Grosso do Sul, manda Maicon Henrique Araújo. De Naviraí, Mato Grosso do Sul, chega Peterson Pereira. Paulista de Mirante do Paranapanema, chega Rafael Soares. Prata da Casa, chega de Deodápolis, Renilson dos Santos Cruz. Nova Andradina manda Rian Lopes Silva. De Pesão, Mato Grosso do Sul, chega Thiago Bento. Também de Jatei, Mato Grosso do Sul, chega Wagner Ribeiro Correia. Fátima do Sul também manda Valdeir Menezes. De Santo Antônio do Aracanguá, no estado de São Paulo, Vitor Rafael. E pra fechar a nossa lista de Nova Andradina, chega o Wesley Silva. Eu volto com você, Giovanni Araújo. Obrigado, meu irmão Júnior Dantas, levando as informações para as pessoas, os amantes do nosso esporte que mais atinge
o nosso público brasileiro mundial. E o rodeio é o único esporte que traz o católico, o espírita, protestante, sem chanoyer. Se placa de igreja resolvesse o problema, às vezes é a placa da igreja, ela não ficaria pelo lado de fora da igreja. Por isso, eu peço a vocês nesse momento, deixe tudo que estejam aí fazendo, para que nós possamos levar o nosso pensamento à razão maior, a Jesus Cristo, você católico, a Nossa Senhora de Aparecida, os carismáticos, para que nós possamos, por sermos nós escolhidos de estarmos aqui, para falar de um Deus vivo. Antes disso, gostaria de agradecer, aí convidar quem? O nosso prefeito chegou, o Valdir, prefeito Valdir, a dona Lourdes, a nossa primeira dama, esse casal simpático, batalhador para a nossa Deodápolis. Prefeito, há uns 4 anos atrás eu estive com o Leandro no seu gabinete. Dona Lourdes, seja bem-vindo. O senhor me dizia desse sonho. E esse gaúcho é doido, né, dona Lourdes? Em 60 dias nós sabemos a dificuldade. O Brasil passou, o mundo passou por dificuldades, tantas percas. O dinheiro ficou difícil. O mundo inteiro gastando, o Brasil gastando para salvar vidas, para as pessoas com a doença que nós nunca pensávamos que o mundo ia parar. E o senhor continuou trabalhando, acreditando em Deodápolis, acreditando no seu governador, no seu senador, no seu deputado. E em poucos dias, o senhor trouxe um local que não é para o senhor, a dona Lourdes. É para os netos, para os filhos, para as famílias da cidade de Deodápolis. Parabéns. Daqui a pouco eu levo o microfone ao senhor. Só estou parando aqui para parabenizar o senhor. Quando o senhor fala, faz. Isso, o povo sabe disso, tá bom? Uma Deodápolis de antes e uma do senhor depois do seu trabalho. Eu sei que é isso. O povo comenta. Obrigado. Uma salva de palmas ao prefeito de vocês, a nossa primeira dama. Chega ali, prefeito. Pode ficar de um lado ali. Gente, vamos nesse momento falar com o dono do mundo. A partir de agora, o momento de fé com Giovanni Araújo. É hora de falar com Deus. Hoje nós escolhemos a cruz, porque falamos tanto em Deus e a palavra de Deus ela está escassa. A palavra de Deus, às vezes falamos da boca para fora, nós esquecemos que isso aqui é verdade. Cruz é alguém que morreu por nós numa cruz. Às vezes, se nós usássemos hoje a tecnologia que tem a internet hoje para divulgar as coisas que acontecem em todos os lugares, os acidentes, as desavenças, se nós colocasse tudo o que Deus faz pela nossa família e divulgasse, não tinha tantas mortes, lares desfeitos, famílias destruídas, filho matando pai, pai matando filho, o mundo inteiro chorando, porque falta Deus. Quando nós colocamos as nossas vidas em oração, quando nós colocamos a palavra de Deus em oração, o diabo não tem força. Jesus passa com certeza está do seu lado a cada momento. E eu convido Jesus nesta noite para dizer o tanto que ele é especial, para acompanhar esses meninos cowboys de rodeio, rodentouros e cavalos, os tropeiros, animais que são criatura de Deus. E o mais importante, essa família tão linda de Deodápolis, Mato Grosso do Sul, você que deixou o aconchego do seu colchão, do seu lar, e recebeu um presente com o amado Batista, recebeu um presente da sua prefeitura municipal, Eduardo Costa, amanhã, outro show sensacional, a festa é sua, por isso é tudo feito com amor, que Jesus possa estar do seu lado, desse grande baluarte prefeito, do Jean, da nossa dona Lourdes, da Câmara de Vereadores, e o mais especial, da sua família. Nunca diga a Deus que você tem um problema, diga todos os problemas que você tem um Deus, e esse Deus te ama tanto, que escolheu o seu próprio filho, para morrer numa cruz e te deixar um exemplo, que nada para nós seria fácil, mas se lutarmos, nós somos mais que vencedor. Quem ama Jesus, dá um grito aí! Te adorar é o que poderia pedir para você abrir o seu celular, poderia para deixar você sorrindo, para deixar você chorando, poderia dizer que você está em casa, e vamos dar uma salva de palmas para Deus, para Jesus. Pode acender as nossas luminárias, pode deixar tudo no jeito. Obrigado ao nosso governo do Mato Grosso do Sul, por acreditar nesse baluarte gaúcho, por estar trazendo tantos benefícios para Deodápolis.
O que eu posso dizer é de todos vocês, estamos no ano político e vamos valorizar as pessoas que sempre esteve do seu lado. O governador, o senador, o deputado, o prefeito que sempre pensou em vocês. Quando ele vai para Campo Grande, ele não volta com as mãos vazias. Tem que estar ao lado desse homem, esse gaúcho arrojado de vocês, que do qual, em nome do Rodeio e Companhia, desse grande baluarte Elias Enans, que com a esposa faz os maiores rodeios do Mato Grosso do Sul, o Leandro Olegário, que está ali, cansado, suado, emagreceu uns 10 quilos. Tudo isso é para corresponder à altura do que o senhor promete, do que o senhor faz para o povo, trazer uma festa para o povo com horário, segurança, à vontade, polícia militar, corpo de bombeiro, documentação é a ISPOAD. Boa noite, prefeito. Já falei muito. Fala um pouco. Boa noite. Boa noite. Sou muito feliz e agradeço a Deus. Agradeço também as parcerias que construímos. Tudo para atender as demandas da nossa população, pois nós gostamos de cuidar de gente. Um abraço a todos e boa festa para... Olha, está brilhando porque os olhos brilhando. Está emocionado, prefeito? Muito. Dona Lourdes, obrigado, Deus abençoe. Ao lado de um grande homem, uma grande mulher. E a senhora é uma grande mulher, está sempre do teu lado. Que Deus abençoe a senhora. Falando de vocês, eu falo de todas as famílias de Teodápolis, do Mato Grosso do Sul, em nome do Rodeio e Companhia, do Leandro Olegário, dos empresários, de todos que estão trabalhando. Muito obrigado, nossos patrões. Deus abençoe vocês. Vamos lá, segura para nós. Nós temos aqui a esposa do Elias Venâncio, que vai em concurso da rainha. Vai fazer entrega agora. Já foi o concurso, agora a entrega. Ah. Vamos chamar as três. As três. Aí. O Jean, cadê o Jean? Que é ao lado de um grande gestor, de um grande prefeito. Nós temos que ter pessoas que fazem a documentação, que cuidam do nosso município. Alô, Jean! O Jean, por onde nós passamos, ele fala assim: é braço direito do prefeito. E tá ali o barbudão, Jean. Vem pra cá, Jean. Uma salva de palmas pro Jean, gestor de vocês, é companheiro, o nosso secretário, com certeza, de finanças do nosso município. Obrigado, viu, Jean? Vamos nós. Vai passando para nós. Convidar as três. A Maria Eduarda. Alô, Maria Eduarda. Chega para nós, Maria Eduarda. Uma das nossas candidatas. Pietra Vanilda, beleza da mulher de Teodápolis. E vem vindo mais. Hã? Lavínia Urbano. Tá duro? Aí, a beleza da mulher, da moça, da senhora. Agora, Cominha, vamos combinar elas, as nossas eleita segunda princesa. Cadê aquelas músicas lindas do passado para recordar? O Jean entrega para a segunda princesa. É isso, verdade? Jean, entrega para nossa segunda princesa, que é quem? Lavínia Urbana. É isso, Lavínia Urbana. Quem que é a Lavínia? Dá um passo à frente para o povo saber quem é. A nossa segunda princesa recebendo o nosso secretário. O nosso secretário Jean. Uma salva de palmas para nossa segunda princesa da ISPOAD, a beleza da mulher de Teodápolis. Aí, vamos nós convidar nesse momento a nossa eleita. Queria pedir para os profissionais, vocês podem ir para os afazeres, os competidores também. Obrigado, gente. Desculpa, eu tinha que ter pedido antes para os senhores. Desculpem. Vamos nós convidar a princesa Pietra Vanilda. Quem vai coroá-la? A nossa primeira dama, a nossa representando a mulher, a família. Chega para cá, Dona Lourdes. Vai coroar. Quem é ela? Ô, Pietra. Aí, a Pietrinha. Olha o tamanho, rapaz. Olha que morena bonita. Aí, recebendo a nossa primeira dama, Dona Lourdes. A ISPOAD 2024. Vamos nós convidar o nosso prefeito municipal, Valdir, para coroar. A Maria Eduarda, é isso? Maria Eduarda. Maria, é Maria? É Maria. Maria Eduarda. Vem para cá, Maria Eduarda, receber. Para marcar esse momento, a ISPOAD. Daqui uns tempos você vai ser mãe, você vai ser vó. E essas fotos hoje ficam marcadas ao lado do seu prefeito municipal, Valdir. Dona Lourdes, vá ali perto também para marcar esse momento tão especial da nossa ISPOAD e da nossa Teodápolis. Aí, gente, coroada, rainha, primeira princesa, segunda princesa, tudo certinho? Obrigado aos nossos fotógrafos, a todo o pessoal que estão aí. Ô, gente, ô, Jean, segura para nós um pouquinho, prefeito, segura um pouquinho.
Venha para cá, pode vir para cá para nós, vai perto das autoridades ali, Pedro, vocês ali. Vamos colocar um pouquinho como é que foi a noite de ontem, a abertura da Expoad, e já estamos escrevendo a história de hoje. Prepare seu coração. Paga as luzes para nós, isso. Para as coisas que eu vou contar. Eu venho lá do sertão. Eu venho lá do sertão. Eu venho lá do sertão. Pra espantar a tristeza e mandar embora a solidão. Eu cheguei no rodeio pra me divertir. Vi cavalo pulando e peão cair. São 8 segundos pra poder vencer. E uma oração pra Deus proteger. Que festa louca, que festa linda. Aí, moçada, uma salva de palmas na noite de ontem. As autoridades, prefeito Jean, dona Lourdes, pode deixarem lá para os camarotes, que agora nós vamos trabalhar. Convidar a proprietária dessa estrutura somente para aparecer ali na frente, que eu e o Juninho fizemos uma confusão, um deixou para o outro. Alô, Tim Manfré, proprietário dessa grande estrutura ao lado da Rua da Companhia, obrigado. Fiscal de Brete, para vir para os afazeres. Rogério de Assis, alô Rogério, chega pra cá, Rogério de Assis, responsabilidade fiscal de Brete. Quero convidar de Paulo de Faria, o fundador, o monstro do Rodeio de Touros, meu amigo Tião Procópio, ele que primeiro homem a atravessar a fronteira e ir para os Estados Unidos. Obrigado, moçada, bom trabalho aos senhores. E vai começar os dois madrinheiros, quem são eles? Os dois madrinheiros, rapaziada do Cutiano. Já está por ali, obrigado moçada. Vamos para o rodeio em cavalos. Depois Daniel Tibiriçá comanda touro. Vamos começar! Giovanni Araújo. Segura pra nós, moçada. Levanta a mãozinha lá de cá, a galera primeiro aqui. Levanta as mãozinhas e começa a bater uma na outra. Tchá, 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 tchá. Segurou, só pra aquecer. Lado direito, levante a mãozinha pra ganhar deles aqui. Vem, vai! King of Rock! Cadê os camarotes? King of Rock! Agora, toca uma moda do meu jeito e pula o veículo! Ela quer começar tudo aquilo de. Abrinha, pega essa moda no começo, eu quero ouvir o tinido. Aí que dói! Agora eu quero ouvir! Ela quer começar! Meu amigo Neném Campani, um abraço! Um abraço a toda a rapaziada que tá lá do Monte Castela, do Pezinho! Vamos pro Cutiano! No caminho da vida, ui, ui, cheio ui. De espinho! Aí você olha pra ela e se humilha! Por favor, te peço, não me procure, é pro nosso bem! Vamos beber porque a mata tá difícil! Estou esse mundo como ninguém! Lá no Bagua, onde eu moro, não tem água encanada! Tem uma bica d'água onde arruma uma namorada! Se os seus pais descobriram, o nosso amor se complica! Meu coração vira brasa! Quando ela vai lá em casa buscar água na bica. Lá no bairro onde moro não tem água encanada, mas tem uma bica d'água. Segura eu! Tem alguém cansado aí? Então levanta a mãozinha e vem com o Giovanni. Joga as mãos pra cima, tristeza não interessa. Vamos fazer festa, vamos fazer festa. E joga as mãos pra cima, tristeza não interessa. Segura! O Tião Carreiro, 60 anos de sucesso. Mas a música universitária, 3 meses garantido. Essa mesma minha filhinha de 8 anos canta. Preparando o cavalo, lá! Chegando grandão pra atenção, cuidar. Atenção, atenção, testando o sinal da campainha, testando o sinal da campainha. Chora não!
Em vez de você ficar pensando no Giovanni. Em vez de você ficar pensando no Giovanni. Ô, Tião Procop, muita academia pra manter esse corpinho. Uma moda dessa não precisa nem dinheiro na conta. Ó. Cola nem mim que você brilha. Aqui em Deodápolis. Loucamente apaixonado. Vai batendo desespero no peito. Eu estou desesperado. Feito o quê, meu Deus? Feito uma estrela sem o céu. Aí, Jean, vai chegando a madrugada. Sei que já é madrugada. Dormir de que jeito? Só no Rivotril. E meu sono que não vem. Será que me convém? Será que me convém? Fazer o quê? Sair assim com essa parte é se ontem eu pulava cerca. Conversando com a sombra. Agora que é a próxima que dói. Pra encontrar o certo alguém. Que jeito? Será que me convém? Ou tudo acaba? Se ontem eu pulava cerca. Se ontem eu por lá passei. Saudade me apertou. O do picape que tem cavalo pronto. Ele que vem é Lucas Gomes. Vai ajeitando a rede do lado de lá. Representante de Naveira aí, Mato Grossense ele é. Vai ajeitando, curtindo. Cavalo, cavalo, cavalo que começo. Cavalo que começo. Rodei em cavalo, equipe do nego lá. Cavalo pronto, sem destino, equipe do nego lá. Ui, ui, ui! Ô, saudade do primeiro beijo na porta da escola. Capa de revista, exposta na banca pra todos. Se cada mulher que eu beijasse, uma flor transformasse, não teria sentido eu ser locutor. O Brasil seria um jardim, eu queria ser um beija-flor. Ui, ui, ui! Saudade de uma bicicleta seguidão. Essa vida. Aí torcendo é cutiano brasileiro que voltou com tudo pro Brasil. Vai ajeitando Luquinha Gomes. Ele é do Naviraí, falado do Mato Grosso do Sul. Cavalo, cavalo, que começo. Vai estribando no meio de bico de paleta. Conferiu, olha, ele vai lá. Ajeitando a rédea, conferiu. Colocou o pé do lado da porteira. Subiu, começou com o porteireiro. Tá no jeito lá. E prefeito Valdir, hoje eu tô facinho. Eu não quero compromisso com ninguém. Estou por conta da irresponsabilidade. Você que tá do lado esquerdo, pega e vem, vai. Agora vai ver, vou vir se juntar com seu neném. Agora vai ver. Ai, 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 cobrinha. O carro da minha vida. Ei, tchau, Procopio, é cena do passado. Não precisa nem dinheiro, essa moda paga as contas. Tem sua missão. Torceu a rédea, botou, tirou da oca, botou, conferiu a rédea, encaixou. Conversou lá com o tropeiro, deu uma conversada também. Ajeitou novamente, tá no jeito. O menino da ligeira conversa com ele. O salva-vida atendo também, os meninos do Cutiano lá também. Portão Costa Matos, Alto Posto. Eu quero ouvir quem gosta aí. Lembro-me ainda, não faz muito tempo, que seco de amor. Ô, trem que na farmácia não tem. Abriu a porteira, foi embora na boca do caixote. Pegou de lá pra cadeira e espora. Aqui pio pelo da potra pro povo que tá em casa. É o Luquinhas Gomes, animal furadão. Giovanni Araújo. Trem andou com as mãos, Juninho Danta. É, Giovanni Araújo, já vi um sinal de positivo aqui do fiscal de Brete. O Lucas completou a viagem. Já começamos a nossa noite de sexta-feira com uma parada. E nesse rodeio pra entrar nos 10 da manhã. Olha só que show. Ele, infelizmente, ele trava um pouco a perna. Ele tem que puxar a perna na altura do pescoço do animal. Mas o importante hoje é pontuar. E ele conseguiu completar. Vamos aguardar a avaliação do professor Tião Procópio. Segura aí, Cadurando, segura aí.
Ô, velho, você achou que não tinha dado nota? O tempo foi se perdendo, você perdendo pra ele, ganhando você. Como é que foi? Não fala nada. Já ganhou muito dinheiro no rodeio? Rasgou? Uma salva de palmas pra ele lá. Fala, cadeirudo! É rodeio no melhor estilo, em nome de Alto Posto Costa Matos, Melancia e Cia, produzindo com qualidade. Calmar Montagens Industriais. Deixe esta vontade. Ei, cobrinha, você tá querendo destruir eu, gente. Quero estar na tua vida. Agora eu mudo o picape, põe eu e tinha um procó pra chorar. Queria ter você. Aonde? No meu caminho. Pra quê, filha? Acordar, sentir que não estou sozinho. Aonde? Neste quarto. Ei, moça. A galinha canta de dia, o galo canta de madrugada. Eu nasci no mato, vivo nas estradas. Eu mexo com a solteira, respeito as casadas. Se beijar baixinho na boca, o trem morre apaixonada. Se ela me soltar agora. Ao caminho, Marcelino, bem-vindo, ele da família de boiadeiro de vaqueiro. É filho do Miro que vem cavando café. Cavalo da Procódio. Cavalo da Procódio. Cavando café. Vai ajeitando a rédea, puxando a barrigueira traseira do lado esquerdo. Dá uma conferida nela. Ele mesmo confere a traia. Ajeitou, olhou pra pista, o portão da Marina. Tá no jeito, Marinas. Incorporadora, tá no jeito lá. Bora! Comigo! Oh, essa é pra lembrar! Alô, você! Ei, cadeirudo, é sexta-feira! Sexto com hoje é dia de Pix e embriagar com Eduardo Costa! E sextou bonito, hoje o pai tá rico, hoje eu recebi no meu trampo. Não vai ter... Elias Venâncio, duro quando você pega o celular, o trem dá problema. Lembrei! Giovanni, chegando a nota do Lucas que se apresentou agora, 74 pontos. Confirma uma nota lá, meu amigo Juninho. Tá no jeito ele lá. É o filho do Miro, cavalo café. Da Porto Portão da Marina. Estamos na Deodápolis, querida do Mato Grosso do Sul. Uma das melhores expo de todos os tempos. Tá no jeito, rodeio em cavalo. Que bate na bola, você quer vender? Abriu, não abriu, foi embora pro cantor, cavalo preto, cavalo bonito, cavalo pulador. Ai, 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 dele espora, cutuca, volta, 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 cortou o caminho, cadê o grito, cadê o grito? Giovanni Araújo. Só quem gostou, bate palma e grita aí, aí, aí. É, Giovanni, como dizem, filho de campeão, campeão é. Tá aí o filho do famoso Altamiro Lima. Olha a altura da espora do Altamiro Filho. Mostrou pro que veio, chegou na noite de sexta-feira em Deodápolis, dando um show de apresentação. Vamos voltar um pouquinho mais uma vez na Mídia Mais TV pra população, pro público dar uma olhada. Olha a espora dele, aquela espora tem que ser puxada na altura do pescoço. O Altamiro é filho de campeão, ele teve um grande professor em casa, o pai dele é campeão de mais de 104 títulos pelo Brasil. E ele chega aqui em casa, mostra que ele é o cara, mostra pra que veio, mostra que ele quer o título de Deodápolis. Vamos aguardar a avaliação do professor Tião Procópio. 25ª Expoad, em nome de APAE de Deodápolis, Cartório Lagoa Bonita, Tabelionato de Notas e Registro Civil e Avenida Veículos. Chegando a nota segunda maior do rodeio até agora, 84.50. Um encontro especial de pai e filho. Você que já foi um dos grandes do Brasil. Foi, não é? É ainda, com certeza também. Ele pendeu pro lado direito. Eu vi que ele tava desistindo. Eu falei, volta. Você lembrou no velho? Falou, tem que voltar, que eu tô em casa. E o pau pegou? O pau pegou, graças a Deus. Quantos anos você tem, filho? Eu tenho 25. Você sabe quais os prêmios que seu pai ganhou maior? Você espelha nisso? Oh. Vai ganhar também, que nem ele? Estamos tentando. Quando fala em Deodápolis, o povo fala no nome do teu pai. Como é que é? Tem um filho, eu tenho um filho de 33 anos, que já é vereador 3 vezes. Entrou no lado da política e é locutor comercial. Eu tenho a honra de estar junto. Você veio abraçar ele aqui, os olhos lagrimejando. Tá feliz, filho? Estou muito feliz. Eu tenho hoje o prazer em ter 2 filhos participando da modalidade cotiano.
o qual um é referência, o Felipe, já vice-campeão do Barreto, vice-campeão de Americana, vice-campeão de Colorado, os melhores rodeios do país, ele teve o privilégio de ser vice-campeão. Atual vice-campeão nacional da Copa Roseta. E temos João Gimenez daqui, que é o atual campeão da Copa Roseta. É a terra do Cutiano. Resumindo, Deodápolis hoje tem 8 competidores, o qual mais traz nome de título para Deodápolis. Obrigado, parabéns, meu irmão, obrigado. A família do Cutiano de Deodápolis. É. Aê, tchau, nós veio de lá. Seu moço, eu já fui roceiro no Triângulo Mineiro, onde eu tinha meu ranchinho. Aí você mudou pra cidade, filho. Já faz mais de 12 anos que eu aqui já tô morando, como eu tô arrependido. Parece que você se arrependeu, filho. Minha filha Sebastiana. Ele é de lei, é de lei do santo. Ele é de Londrina, tá no jeito lá. Ele é o campeão de Itaguari. Deixa pular, deixa cor, vi aqui, não é que nem essa. Confuso da Progódio, o confuso da Progódio, Giovanni. Fala, Juninho Dantas, que máquina! É, Giovanni Araújo, pra quem acha que montar em cavalo é fácil, vamos ver ali no sistema de vídeo da Mídia Mais TV o replay do Odirlen se apresentando no cavalo confuso de propriedade da companhia Marrom aqui de Deodápolis. Se puder voltar pra gente o replay lá no sistema de vídeo. Beleza, Juninho, manda um abraço lá pro Boa Veículos, grande parceiro. Vai lá, Juninho. Hora que abre a porteira, olha a altura daquele, esse animal levanta a anca. Ele acaba desencaixando o Odirlen, ó. Ele levanta aquela perna, ele acaba perdendo o estribo do lado direito, ó. Ele pende pro lado esquerdo. Infelizmente, ali nem fazendo a maior força do mundo, não dá pra voltar. Infelizmente, hoje ele sai com 2,75 segundos e nota zero. É rodeio no melhor estilo, em nome de Marinas do Dourados. MG Gonçalves, peças e serviços. Jaguari Country, a marca do verdadeiro campeão. Quem sabe o que é melhor pra mim sou eu. Quem sente falta de... Segura eu! Loira bonita do cabelo encaracolado, não olha triste que eu sou meio enrolado. Mas o desejo meu nessa noite é ganhar um beijo do chapéu preto e ir embora apaixonado. Meu sonho é ganhar um beijo. Franto Orizondo Gomes, 4 motos. Vai ajeitando o campeão, levou o nome do Brasil, foi campeão na Costa Rica. Inocência, Mato Grossense do Sul, ele é. Vai ajeitando a rédea, cavalo puro, mano. Cavalo da Progódio Ranch, olha que cavalo bonito. Abriu a porteira, chacoalhando o ar. Deles pode, o grito do povo é importante, tá lindo. Tá controlando, tá sintonizado. Tá lindo demais, cadê o grito? Cadê o grito, Giovanni Araújo. Juninho Danta, cavalo bonito, grandão. Uns pulão comprido. Dá vontade até de montar na garupa, filho. Ainda bem que nós não se inscrevemos, hein? Esse cavalo puro malte de propriedade da Pro Rodeo Ranch lá do Xiru de Maringá é um dos principais animais de rodeio cutiano do Brasil hoje. O Orisvaldo, que é um dos principais ganhadores de título do Brasil, representa a cidade de Inocência aqui no Mato Grosso do Sul, é um dos competidores mais experientes do Brasil. Olha lá, a hora que abre a porteira, ó, o Orisvaldo sai encaixadinho, ó, ele já posiciona a perna na altura do pescoço do animal e puxa as esporas conforme manda o regulamento. Presta atenção, olha que show de montaria, ó. Ele vai, o animal levanta a anca, levanta a frente conforme manda e ele vai, ele acompanha até o final. Com certeza vem nota e vamos aguardar a avaliação do professor Tião Procópio. Ô cabeludo, espera aí, meu irmão. Ô velho, você já tem quantos anos de rodeio? Pode falar a verdade pro povo, o povo quer ver. Rapaz, eu acho que uns 25 anos. Você ficou vendo uma anca daquele tamanho, ele parece uma Kombi. E você administrando com elegância daquela, falou, eu vou montar mais 100 anos, é isso? Rapaz, mandou uma vergonha. Ganhou muito dinheiro. Tamanho. Deus me livre, mas esse cavalo tá grande demais. Estreitando uma genética doida, né? Oi, eu que tô diminuindo. Fala, Juninho Danta. Fala, ele, meu companheiro cabeludo. Ele marca a maior nota do rodeio cutiano até agora, 86,50.
25ª Expoarte, em nome de Guimatur, Transportes e Turismo, GTX Engenharia, JFM 101,3. Segura pra nós. Quem largou dela hoje ou dele aí, hã? Que pena que vocês terminaram. Achei que ia durar pra sempre. Eu acho que foi um erro cheio de problema. Vocês sabiam que depois dessa do Robinho e do Daniel Alves, vai acabar com a ser vergonhista dos homens pegar as mulheres na marra, viu? Tem uns advogados aperfeiçoando aí. Quando o cara vai namorar, já vai escrever o que pode fazer. Se pode ir no banheiro, se pode passar a mão, se pode relar, não é mesmo? Porque uma marcadinha, cadeia. Marca pra ver, moçada. Simbora! Giovanni Araújo. Eu mesmo não tô beijando nem a sogra. Já vai indo embora, vem vindo ele, Renato de Jesus. Representante de Limeira. Limeira do Oeste, vem pra Nima, vai morrer. Equipe sem destino do nego. Portão que aciona do lado de cada calma. Daqui a pouco o primo time no chão. Alô, Dede, Dede, eu falo aqui. Ô, trem que na farmácia não tem. Alô, segura. Eu vou tirar o chapéu, eu não tô entendendo o sinal. Meu Deus, sim, mas tô confundindo minha cabeça. Seu dedo nega, mas sua boca dá certeza. Tá pronto, abriu, não abriu, agora abriu, foi embora. Cavalo pula, meu Deus do céu. Rapaz do céu, o trem já pula largando. Elias Venâncio, o trem parece estar comendo ração 24 horas por dia. O trem já sai e vem a cana na boca do cajote. Giovanni Araújo. É, Giovanni Araújo, a tropa do nega aqui de Deodápolis mostrou que não vem pra brincadeira, não, pra competir na melhor tropa e melhor animal. Olha a altura dos pulos da potra, a Imoré de propriedade da companhia Sem Destino, acabou deslocando o Renato pra esquerda ali, ele não conseguiu voltar no lombo do animal, e hoje ele sai da arena de Deodápolis com nota zero, não foi avaliado. É 25ª Expoade, em nome de TX Solar Verde, Energia Solar, Internet, é Verão Internet. Rodeio em nome também de Construtora Queiroz. Abraço, meu amigo Bó, grande empresário de veículos. Obrigadão pelo carinho, pela recepção, viu, Bó? Alô, Nenê Rampani. Lembrando, gente, lembrando que nós estamos aí em 2024, muitas pessoas estão sofrendo com esse negócio de casar com a mulher loira, depois descobre que é morena. Então, eu já fui viúvo, já fui casar de novo, não deu certo, a coisa não está boa. Então, a última vez eu achava que era loira, dali 3 meses o trem estava com aquela tripona preta no meio da cabeça, era mais 400 por mês. E quando eu for casar de novo, eu vou descobrir antes se é loira ou se é morena. Sabe que jeito? Você manda ela ergar o braço disfarçando e olha no subaco do trem. Por favor, pinta o cabelo de preto. Se a raiz for preta, filho, não marca não, que é 400 por cada 2 meses. Simbora aí! Deixa toda arranhada no meu peito. Oh, saudade de alguém! Oh, saudade que eu tava. De cachorrada, bate. Segura! Se você tá meio brigado, chegou a hora de descobrir. Você mentiu quando jurava para mim fidelidade. Agora eu quero sofrer! Mas aprendi o quê? Fazer amor pra te ver isso. Sem sentinela. Enquanto eu amava, você me enganava. Aí eu começo a pensar e converso e entro na realidade com ela. Cachorro, o que você tava... Pronto, vem o Araújo ajeitando lá. O Wilson dos Santos, o Araújo vai ajeitando isso, Jesus. Araújo, ganhador de 9 motos, ganhador de 2 carros. Vai ajeitando o bicampeão de Cuiabá. Vai conferindo a rédea, vem numa pedreira. Fofoqueira, vem singa de rodeio. Siga de rodeio do meu amigo e companheiro baianinho, tá no jeito lá. Abriu a porteira na fofoqueira, deixa eu falar, meu Deus. O Wilson do céu, parece que abriu a lata de sardinha e tinha um peixe vivo dentro da lata.
Giovanni Araújo, Rota 30. É, Giovanni Araújo tem bandeira amarela na arena. O juiz entendeu ali, ó, na solta o animal acabou batendo no brete. Isso prejudicou a solta do ursinho. Ele vai ter direito de se apresentar no novo animal. E o animal que tem pra ele é o animal perfeito de propriedade da companhia marrom do Ricardo Pardini. Noite de sexta-feira na Expoade. Em nome de Espanha, materiais para construção em Jataí, eletrônicos Medina e Concrevale. Segura essa moda. Boa demais, né, Tião? Ô, Tião, você viu pelo VAR. Agora tem o VAR, né, Tião? Ô, Tião. Tá bom, Tião? O Tião foi namorado da Nova Guiar. Aí tem história, hein? Ah, vamos nós! O Tião, olha lá o VAR. Olha o VAR, ó. Ó, ó, ó aí. Já viu na sorte do lagarto? Vambora. Simbora lá. Essa moda faz tempo, hein? Ela me disse que era eu. Música ela na veia. E todas as vezes que me parpava. Aí você vai pra realidade. E a galera do lado de cá, cobrinha, levanta a mãozinha aí. Cadê você? Tchau. E vocês do lado de lá, lá em cima. Bora. Aí eu digo, bicho, vai. E vocês, vai. Levanta a mãozinha, vem, vai. Joga a mão em cima, joga a mão e grita. Eu quero ouvir o refrão. Todo mundo falou. O quê? Que o nosso amor. Eu, você e o mundo. Eu e você contra o mundo. Alô, Simone Medi. Que o nosso amor. Muito bom, era frágil demais. E aí? E não era capaz. Mas não ouvi ninguém que não quer nosso bem. Eu me dediquei. Segura! Tudo bem, moça? Xadrez no estilo do rodeio. Acho que a sua boca tem problema. A sua boca só sai. Ele que vem é José, José Juscelino. Vai ajeitando a rédea do lado de lá. Vai ajeitando, ele é de Naviraí. Sete motos ganhadas no rodeio. Vem o campeão lá de Viama, terra do prefeito mais doido do Brasil. Vai ajeitando numa máquina. Vai ajeitando no fama, no fuma, é isso, famoso. Cavalo famoso da Cia Marrom. Cutiano pronto lá, portão. É hoje, hein, cobrinha, meu Deus. Essa é do tempo dos trapalhões. Ontem recordei. Ontem retornei. Aí o Didi falava, ontem eu comi na areia, pão com mortandela, né? Assim, breve. Não tinha Coca-Cola. Então, eu tomei tubaína. Oh, se o telefone tocar, prefeito. Olha, se caso me ligar de madrugada com a voz safada. Vamos mudar o picar porque eu tô diferente. Seu porquê daqui pra frente. Se der saudade, você vai morrer carente. Lançamento do DJ Cobrinha. Sem que tem bailão na roça. Marcelo José Juscelino vai ajeitando lá na Viraí. Ganhador de sete motos, campeão lá de Viama. Cavalo Farmers, Cavalo Farmers. Portão da Costa, Matos, Alto Posto. Um abraço a toda a rapaziada que tá aí. Abriu, não abriu, agora foi embora. Cuidado o pulo do gato, cuidado o pulo do gato. Giovanni Araújo, Rota 30. É, Giovanni, o José Zeferi, Juscelino é conhecido branco lá de Naviraí. Se apresentou no animal famoso da propriedade da Companhia Marrom. Olha a altura que ele levanta a anca, acabou desencaixando ali, ó. Ele perdeu, pendeu pro lado direito, aquela mão acabou escapando da rédea. Aquela rédea, ela não tem um nó, ela fica solta na mão do competidor. Infelizmente, ela foi subindo até que ele perdeu o contato com a corda. E hoje ele sai com 2,90 segundos e nota zero. É 25ª Expoade, em nome de Rally Pneus, em Ivinhema, Duovati, Energia e Engenharia. Odeio em nome de THX Company, tem brinde. Faço da noite.
gente manda um abraço em nome do nosso prefeito Valdir, da Dona Luz, do Jean. A todos os visitantes, muito obrigado a você que vem prestigiar a Spawad. Daqui a pouco tem Eduardo Costa, vem o Odeio em Cavalos. Vai ajeitando Carlos Rodrigues, representante de Tuporanga, São Paulo. 17 motos, 2 carros. Vai ajeitando o Merilá, campeão também de 4 marcos. Campeão também, campeão também de Tangará. Animal pra ele, animal pra ele. Vem animal do lado de Cassia, marrom de rodeio. Vem cavalo, cavalo, cavalo bando. Cavalo bando, cavalo bando, cavalo bando de bando gordo, é isso? Cavalo bando de gordo, tá pronto, é isso lá! Olha a moda! Eu recordo com muita saudade a fazenda onde eu me criei. Era diferente. A escola coberta de e é o bandoleiro que vem do lado de cá, cavalo pronto lá, cavalo do marrom no jeito lá. Por quê? Segura aí, pega essa moda aí, os camarotes. Tudo bem aí, moçada? Deixa ela aguinha, deixa ele lá pra cá, ele espora, cutuca, levanta, fez o breque, arrepiou, foi dentro da oca, mandou gozeta, pegou alto, grande, comprido, cresceu a rede, pega, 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 pega. Giovanni Araújo, Rota 30. Ô, primo Tibiri, só sai da toca, companheiro. É, Giovanni Araújo tá aí, um dos principais competidores de rodeio em cavalos no estilo cutiano do Brasil. Carlos Rodrigo Leme se apresentou no bandoleiro. Olha só, ele mostrando o serviço de espora. No rodeio em cavalo, o que dá nota é aquela espora. Olha a altura que ele levanta. Ele chega levantado do arreio. Olha a altura que ele levanta do assento também. Mostrando pro juiz que ele quer nota. Mostrando que ele quer ser o campeão da 25ª Expoad. Vamos aguardar a avaliação do professor Tião Procópio. Noite de sexta-feira, na 25ª Expoad. Realização Prefeitura Municipal de Deodápolis. Prefeito Valdir Sartor, secretário de Gestão e Finanças, Jean Gomes, mandando um abraço para quem está assistindo a live em casa, meu amigo Marcos Stefanon, o Coxinha em Bauru. Abraço, meus amigos lá de Tamboara, Maico Correia, nosso futuro prefeito, está aí prestigiando a Espoada. Alô, Leandro! Um abraço, meu amigo e companheiro Bó, o homem que vende carro com transparência. Daqui a pouco tem o Dudu Costa! Olha ela aí! Deu volta no mundo e parou na minha porta. Vem o cutiano brasileiro, bem-vindo ele do lado de cá. Vai ajeitando do lado de lá, vem vindo eu, Beck, meu Oliveira. Vai ajeitando o menino lá do tabuado, da terra dos apaixonados, vai ajeitando o doce mel. É da ProRoda, ele veio do tabuado, Costa Matos autoriza. Gonçalves também, Calmar, muito obrigado. Pessoal também da Avenida Veículos, muito obrigado a vocês. Ó, música. Gente, essa é do tempo que o papai beijava a mãe na marra. Vai lá. É Giovanni chegando a nota do Carlos, 87.50. Eu nunca pensei. O Bert vai ajeitando lá de Oliveira Souza. É do tabuado, portão costado pra ele. Pega essa fora de louco, pega essa fora de louco, vai. Segura! Tudo bem, moça? Pergunta pra ela assim, ó. Você tem namorado, moça? Segura, desculpa a brincadeira, você gostou dela? Olha pra ela e agradece a mãe e o pai. Bendita seja aquela noite que seu pai e sua mãe fizeram. Tantas você. Tantas noites de sono, que sacrifício. Ai, simbora. Abriu, não abriu, agora abriu, foi embora, menino. Deixa pular, deixa com que tripulado dá pro mundo. Aproveitando o grito do povo, só quem tá gostando grita. Quem tá gostando? Vai para sensacional. Giovanni Araújo, Rota 30. É, Giovanni Araújo, deu Dápolis, acabou de assistir a apresentação de um dos principais nomes da nova geração da montaria em cavalo no estilo cutiano. Olha a altura que o Albert esporeou, animal. Ele é um novo competidor, ele é da nova geração, mas ele é muito experiente.
Olha a altura, mostrando o domínio, mostrando o show de espora. É isso que aumenta a nota. Vamos aguardar a avaliação dos nossos juízes. Expoade 2024, em nome de Fivelas, Pellegrini, Baiol, Moda Country. Atenção, atenção, foi encontrada uma chave. Aparentemente parece que é de quarto de hotel. Tem um chaveirinho verde. Quem perdeu essa chave, procurar aqui no caminhão de som. Juda de São José, o pessoal de Fátima do Sul também, pezinho de Monte Castelo, a todos vocês. Segura pra mim, Eduardo Costa, já tá no camarim, mentira. Mas ele quer ouvir vocês assim, vai. Bate na palma da mão, todo mundo batendo na palma da mão. Bate na palma da mão, todo mundo batendo na palma da mão. Vem o quê? Bate na palma da mão, todo mundo batendo na palma da mão. Boa. Bate na palma da Segura. Mão. Segura, eu peguei na perna da véia. Pensando que era a perna da fia. Me desculpe, minha senhora, não era isso que eu queria. A perna da véia tá mais enrugada, mas a perna da fia tá macia, né? Por onde andei, não havia nada pra me segurar. É Giovanni, a nota do Elbert, 87 pontos. É a família de Pardini que leva o nome de vocês. Agora vem a nova geração, Guilherme Pardini. Ele é de Deulápolis. É o filho do Marrom que vai ajeitando. Vem numa pedreira lá. Curva da estrada. Curva da estrada, porteira velha. Autoriza lá! O Dinho tá bruto, mas tem boi, tem cavalo. Tá duro de mexer, o Dinho. Olha, moçada! É muito sol. Pica-pau, 30 doce. Deixa eu levar. Pessoal do Costa Matos, obrigado. Pessoal do Glauber Ítalo, obrigado, moçada. Pessoal da Espomade, tá pronto lá. Segura. Vai passando janeiro, tchau. A gente vai ficando com experiência. E eu tô meio diferente. É que eu ainda sou aquele assunto delicado. Ô, moço, desculpa a brincadeira, tá? Desculpa mesmo. Olha dentro dos olhos dela, olha pra ela e fala assim, ó. Não deixa a escova no meu banheiro, deixa seu cheiro no meu. Deixa esse medo de amor pra mais. Agora lá. Levanta a mãozinha e vem com o Giovanni. Vai. Vai. Porque parou. Só lá do de lá. Cadê os camarotes aí? Bora, moçada. Segura! Antigamente era o Fusca, Brasília, agora elas querem Silverado. É a carrolê na minha Silverado. É que ela liga toda noite querendo pegar na boca do calma, querendo ser o meu esquema. Sabe que... Muda o picape, põe o cavalinho, vai! Essa mulher enlouqueceu, ela quer montar em cima de mim. Só no TikTok, vai! Mais 90, mais 90. Vem de ré, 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 vem de ré. Segura! Fala minha língua! Ui, ui, ui! É diferente. Fala, Lili, pezinho, que você sobe a escada! Te dei a por iguarita. Por quê? Entreguei-me de corpo e alma. E aí? Eu jurava. Sério, minha querida, aí vem a parte do cigarro. Fumamos do mesmo cigarro. E a bebida tomou conta. Bebemos do mesmo copo. Aí o chifre aumenta. Comemos do mesmo prato. Dormimos na mesma cama. Aí você pega o celular e vai no store. Fora dos stories, tô fazendo história. O que eu tô aprontando. Abriu uma porteira, foi embora, pegou de lá pra cá. A perna, cutuca, levanta, fez o breque. Arrepiou, ergueu a anca, passou, atropelou. Cadê? Dá-lhe dele, cutuca, levanta, levanta. Giovanni Araújo, Rota 30. É, Giovanni Araújo, pra quem tá acostumado ver o rancho, porteira véia produzir grandes touros de rodeio para o Brasil. Tá aí o primeiro cavalo que o Dinho produz. E o Guilherme, que é prata da casa, que também é filho de campeão, filho do famoso Ricardo Pardini, o Marrom, aproveitou o animal, mostrou pra que veio, mostrou que também quer levar o título da 25ª edição da Expoade.
Completou os 8 segundos, vamos aguardar a avaliação do professor Tião Procópio. Noite de sexta-feira na Expo Arte, em nome de Alto Posto Costa Matos, Melancia e Cia, produzindo com qualidade, Calmar Montagens Industriais e a Pai de Deodápolis. Giovanni Araújo. Ê, cabelo do velho, que voz bonita, irmão. Obrigado. Cadê o Pena? Ô Pena Branca, tudo bem, irmão? Descansando, vai trabalhar hoje? Parabéns, ótimo, pela abertura, performance. E sabendo que você é um cara do rádio aí, você tem uma audiência, diz que atropela o Tamanduá. Obrigado, Pena. Cadê aquele trem veio hoje? Pode ter uma pinga aí que não tem igual, moço. É a sua marca, Pena? Você tomou, Juninho, da pinga do Pena Branca? Você tá doido. É beber e se apaixonar, não por ele, pela pinga. As derramadas do rodeio. Você tá doido. Simbora! Chegando a nota do Guilherme, 73 pontos. E Pena, tá duro de ler aqui hoje, Pena. O braço tá curto, simbora aí! Eu passei na sua terra, já era de... Aí não precisa nem dinheiro, essas modas conversa com a gente. Era diferente, Giovanni Araújo. Assim cresci vendo meu pai tocar essas modas. 83 anos, eu tenho um programa de rádio, na Rádio Apto, todos os dias à tarde. Ele escuta e fala, não tá tocando moda boa não, cadê o Tião Carreiro? Simbora aí! Do nosso amor, esse é... Segura aí! Sucesso em sentir traída, traído, o que você faz? Me diz aí, se você visse alguém beijando é triste, a boca... Né? É triste, né? Você vê assim o cara grudado no queixo do trem, né? Triste. Deveria, diz aí... Aí, você tá viajando, pega o celular, liga o trem só. Eu ocupado de novo, eu tô cansado de... Ei, Marília, canta no céu! Só pra me fazer pirraça, desligou o telefone, mas meu coração na lista não procura outro nome. Finalista de Bagueto, Brasil conhece o Edson dos Santos. Londrina Mandagueira, ganhador de 29 motos. Ganhador de 2 carros, 3 vezes finalista de Barreto. Vai ajeitando em cima de uma máquina andarilho. Andarilho do Nego Sem Destino lá. Ó, segura. O lado de cá, o lado de cá, vai. E o grito, e o grito. Sei não, hein? Lado de lá, só pra ver quem leva o chapéu do Giovanni Eldorado Costa. Joga a mão pra cima, dá um grito, quero ver. Eu vou sair do chão, sai do chão aí. Segura, escutem a minha voz. Elas gostam da minha voz no ouvido, de sentir o meu cheiro do lobby. Coloca a rainha da moda do momento. Roça, roça em mim. Roça, roça em mim, tira o chapéu e a bota. Eu, edição de Londrina, edição dos Santos. 3 vezes finalista de Barretos, 29 motos, 2 carros. Vem no andarilho, sem destino. Abriu a porteira, na boca do caixote, quebrou paleta, godou com nem boi. Enganou até a torcida do Corinthians, quebrou de lá pra cá. Arrepiando, controlando, quebrando pro lado pro outro. Arrepiando, perdendo direção, pobre. Giovanni Araújo, Rota 30. É, Giovanni Webster é acostumado a se apresentar nos maiores rodeios do Brasil. Já se apresentou em Colorado, Barreto, Jaguariúna e chegou em Deodápolis mostrando que também quer o título de campeão. Se apresentou no Animal Andarilho de propriedade do Nego. Olha que show de montaria. Mais um show de espora na Arena da Espoade. Aquela espora é o que garante a nota e eles... Tem muita experiência, já ganhou muito carro, já ganhou muita moto com essa espora. E hoje ele completa os 8 segundos, vamos aguardar a nota do sistema de vídeo. Expo Arte 2024, em nome de Cartório Lagoa Bonita, tabelionato de notas e registro civil. Acompanhando a nossa live, o J Neto está lá em Sonora, através do canal da Rodeio Companhia. E também em Novo Horizonte do Sul, a família San Martino, a família Jaguari Country. Chegando a nota 79 pontos. Cavalo mango amado da Progodo. Vai ajeitando do lado de lá, assim sai raiva. Ele é do tabuado, vem da terra do Putiano, do Mato Grosso do Sul também.
30 motos, 8 carros, tá no jeito, salai, vai, vai! Música na veia. Ei, Pezinho, você sabe que eu vou falar um verso agora e você vai entender ele, Pezinho. Você vai entender como é que é o verso. Já vi gato virar morcego, perceber Jumandro Var. Já vi eclipse no céu, nunca vi padre casar. Já vi mulher grande fazendo e pequeno chorar. Gato mora no mato, passando e mora na laranjeira. Mulherada não se apaixona, mexer com homem pequeno é besteira. O romance começa quinta, termina segunda-feira. Pra fazer minha cabeça tem que ser bonita, educada, fazendeira. Beijar na boca e fazer amor a noite inteira. Queria tanto te dizer que eu já não te amo. Ô, minha Nossa Senhora da Abadia, quanta mulher bonita não acha minha. Bora, cobrinha! Pronto, ele lá, tá pronto, ele não assista a live. Parece que a comunicação deu problema. Acho que a nossa comunicação falhou. Eu falava tomar e tu escutava. Um abração a toda a cidadezinha, em nome do prefeito Valdir, em nome do Jean, em nome dos nossos vereadores. Muito obrigado a você de toda a região. Joga a mão pra cima, Goiânia! Joga, joga! Léo Santana e ele! Só o lado esquerdo com o DJ Cobrinha. Galera, bate a mão e bate pé. Abriu a porteira, não abriu, agora foi. Eles fora, cutuca, levanta o trem, foi meio de lado. Ele caminhou, caminhou aqui, gente, pra pegar. Giovanni Araújo. É, Giovanni, o Assis já foi finalista do maior rodeio da América Latina, que é a festa do peão de boiadeiro de Barretos. Mas hoje ele enfrentou o animal mal conduta de propriedade da Pro Rodeo Ranch. Olha só aquela montaria, ele acabou pendendo ali, sendo lançado pra frente e caiu na direita. E teve uma aterrissagem nada favorável, mas hoje ele tá com saúde e tá pronto pra outra. 4.97 segundos, não foi avaliado. Expoade 2024, em nome de Avenida Veículos, Acaso Modas, Marina do Dourados. E meu amigo Zezinho da Sertaneja Western tá na festa, seja bem-vindo. Abraço, meu chapéu da Lado Compra, roupa Haddad, a bota Doni. Obrigado a todos os nossos parceiros, a revista Rodeio, viajando com o Giovanni também, a rapaziada da Oliveira Metal, estilo Wanda. Obrigado a cada companheiro, a vocês da Rede Tizan. Vamos caminhar! Música na veia. Giovanni Araújo. É diferente. Nós vamos para a última, depois vem aí. Meu amigo Pena Branca, vem o Tibiriçá. Levantei um dia. Trem que na farmácia não tem. É diferente. Um tempo de peão nervoso, fiquei lembrando. Ele é o Nelson Araújo. Vem lá da Glória do Dourados. Cavalo, cavalo, cavalo pra ele. Tô ferindo a rédea Alagrete. Alagrete, é isso. Ajeitando o cavalo pronto da Pro Roda. Última do Cutiano, depois vem Paulo Lá! Música. Hoje aqui Deus me deu, nos adora. Deu dá pro Espoate, o batido do Adiola. É diferente. Rota 30, Giovanni Araújo. Agradecendo você de toda a região, o Leandro Olegari. Obrigado a vocês, obrigado a todos os Rodeio Companhia. Obrigado, meu grande companheiro. Obrigado a vocês de toda a região. Obrigado, Elias Elâncio. Prefeito Valdir Jean. Obrigado a cada um de vocês. Alô, meu amigo Bó, da Bó Veículos. Grande abraço, companheiro. Alô, rapaziada, Praça de Alimentação JL. Obrigado a toda a equipe por lá também. Segura pelo! Você já viveu comigo, encheu de amor meu coração. Tô indo embora, cobrinha! Perfumou a nossa... Cavalo perfeito do Marrom. Continuando, é a última do Cujan. Depois vem Tolo lá! Bora, cobrinha! Última do Giovanni, quem vem depois? O Júnior Dante, quem vem depois? Tibiriçá ou
Terminando a sua bateria, começa o Rodeio em Touros com o grande Daniel Tibiriçá. Daqui a pouquinho na arena da 25ª Explode. Tibiriçá tá com um cabelo meio diferente. Fazia tempo que eu não via ele. O trem tá fazendo curva na orelha. Segura, boi, velho. Eu vou partir. Vou nessa madrugada. Bora! Vem minha namorada. Quem sabe, prefeito Valdir, um dia a gente volta. Obrigado, Rodeio e Companhia. Obrigado, moçada. Sei que você quer voltar. Pegamos a estrada daqui a pouco, amanhã. Nós estaremos em Tapejara. Primeira semana do mês de maio, Itaquaruçu. Na outra semana, em Bermude. Na outra semana, em Nova Laranjeira. Depois estaremos na última, em Pinhão, Paraná. O frio da madrugada já subiu. Aí eu boto bebê de novo. Nesta cidade. Só a pinga do Pena Branca. Saudade. Ui, ui, ui. Vem queimando aos poucos. Obrigado ao grande Tião Procopio. Obrigado aos profissionais. A cada um que estão aqui, levando em nome do nosso prefeito Valdir, em nome do Jean, um rodeio de qualidade com horário, pontualidade. Parabéns, Rodeio e Companhia, meu amigo Elias, a esposa, toda a família. Vamos pra última do Giovanni! Estou indo embora, meu amor, não chora. Eu ainda volto outra vez aqui. Nesse corre, corre pela vida fora. Há tantos caminhos que eu não percorri. Quero o seu carinho pra seguir comigo. E seu gesto. Simbora, cobrinha! Mão, meu destino é esse de me ver cantando. Ô, moçada, a última do Giovanni tá puxando o Araújo lá. Essa moda que vem pra fechar Araújo. Vem ajeitando o Wilson Araújo. Cavalo, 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 cavalo. Abriu a porteira do marrom. Pegou na rua. Olha que pula é esse. Ele agrediu, acompanhou, administrou. Ai, ai, ai. Tem que dar 8 segundos, Wilson. Giovanni Araújo. Pra pegar, pra pegar, pra pegar. Rota 30. É, Giovanni Araújo, e o Silvio já havia se apresentado aqui no animal que tinha batido no brete, ele teve direito ao novo animal. Mas olha ali, presta atenção, ele tava dominando a montaria, ó, puxando a espora conforme manda o regulamento, mas o animal, alegrete da prova Rodeio Ranch, acabou mudando de direção. A hora que muda a direção para a esquerda, acaba tirando o Ilcinho de cima da sela. Infelizmente, caiu com 6,50 segundos. Hoje ele não tem nota e assim encerramos o nosso rodeio em cavalos. É rodeio no melhor estilo. Giovanni, suas considerações finais. Obrigado, Cadeludo. Obrigado, Juninho Dantas. Obrigado a toda a equipe de som, meu grande amigo e companheiro Pica-Pau. Obrigado, Rodeio e Companhia. Obrigado, meu amigo Leandro, pelo carinho, pela confiança. Obrigado ao nosso prefeito municipal, pelo trabalho prestado a todos vocês. Obrigado, Bó Veículos, pela recepção, pelo carinho. Fiquem com Deus, a festa é de todos vocês. Que Deus possa ser o alicerce de cada momento de vossas vidas. E nunca diga a Deus que você tem um problema. Uma boa festa, bom divertimento. Hoje tem o Eduardo Costa, onde tivemos aí o mais amado de todos, o grande Rodeio em Touros e Cavalos. Grande abraço, Jesus te ama! Obrigado você que veio e se emocionou. Você curtiu o show do Imperador do Paraná, Giovanni Araújo. Um bom retorno a todos, uma boa noite. E agora no sistema de mídia da Mídia Mais TV, um vídeo dos nossos patrocinadores. Queiroz Eireli. Com anos de experiência, somos especialistas em obras de alvenaria de médio e grande porte, acabamentos impecáveis, estruturas metálicas e fundações sólidas. Deixe o seu projeto conosco e garanta resultados excepcionais. Ligue agora para 67-98406-8276 e agende uma consulta gratuita. Construa com quem entende do assunto. Construa com a construtora Queiroz Eireli. We'll be right back.
sustenta a cidade. Tudo vem do campo, o pôr do sol faz refletir e pensar que é cada dia dentro de mim a certeza que aqui é meu lugar, aqui é meu lugar. A empresa Guimatur foi iniciada no ano de 2009. Atendemos Deodápolis, Glória Dourados, Jataí, né? E o turismo no estado inteiro, né? Hoje a empresa tem agências em Dourados, né? Naviraí, Ibiema, Nova Andradina e a última agora é lá em Jardim. TX Solar Verde em Deodápolis, empresa consolidada no ramo de energia solar, visa oferecer soluções inteligentes de energia limpa, renovável e sustentável. Economia em até 95% da sua conta de energia. Sistema com vida útil de mais de 30 anos e muito mais. Oferecemos monitoramento e manutenção gratuita nos primeiros 12 meses. TX Solar Verde em Deodápolis, na Avenida Deodato Leonardo da Silva, 737 Centro. Fone 67-98139 9261. Desde 1989, a Concrevale vem trabalhando e se consolidando no mercado de construção civil. Com equipamentos modernos e investimento em tecnologia, somos capacitados a oferecer todas as variedades de concretos para todos os tipos de obras. A Concrevale realiza qualquer obra e sonha junto com cada projeto, tornando-o assim concreto. Concrevale Concretos, desde 1989, concretizando sonhos. Expoate 2024, a partir de agora, ele, equipe Daniel Tibiriçá. Ô, meu grande, depois da meia-noite a tendência é clarear. Rodeio e Companhia, Produções e Eventos, apresentam Daniel Tibiriçá, onde tem lobisomem, o rastelo come. Daniel Tibiriçá.
Daniel Tibiriçá. Prepara o trem pra apagando as luminárias. O que ninguém sabe é tudo sigiloso. Apagando se puder nas luminárias. Prefeitão Valdir, Cota e Companhia. Depois de nós, Venâncio é nós de novo. Empaletado, vetado. Igual por toque na venda do boi alongado. Estão de fila! Sinal verde pro trem pra moer. Quem pensa no casa, meu verde, põe pra moer! Ford Fancar, Estância WH, Companhia de JHI, vai de Betty, Consórcio Tropical, Kento, Chapéus Eldorado Company, Tress, Durango, Botas, Fivelas, Pellegrini, Life Western, apresentam o locutor mais eclético do Brasil, Daniel Tibiriçá, The Unforceable Phenomenon, o fenômeno imprevisível. Daniel Tibiriçá. Fight the criminal, chase the bad guys. Save the world, fly the sky. Have kid, I'm amazing. Okay, stand shot, come face it. Yeah, one zip, then you zap. Good and see, get trapped. Look in my eyes, I got Daniel Tibiriçá. Superhero, static shot. Daniel Tibiriçá. Gente, segurou! Pra ver como é que é! Cadê o grito das mulheres? Oh, rasgou, costurou, pegou! As mulheres tá mandando no mercado! Pra espantar assombração e lobisomem! Cadê o grito dos homens? Quebra aí, olha o açaí! Parou, parou, parou essa moda! O povo tem que ir na escuridão. O trem tá apagado, Venâncio. Nós tem que ir na luz, ó. Olha ali onde tá as luzes ali, ó. Nós vai na luz! Quebra aí, olha o açaí. Quebra aí, olha o açaí. E a galera? Cadê o povão do lado de cá? Daniel Tibiriçá. Para. Para que nós tá sobrando. Barulho aqui tá... Cadê o lado de cá? Oh! Fala comigo, Vardemar! Parou! Eu vou falar, segura o seu espião! Segura! O povo aqui não veio pro rodeio, gente! Segura! Tá mais ou menos, hein? O povão do lado de lá tá mandando no mercado! Bora! Povão do lado de cá! Segurou! Yeah! Tá faltando um gargarejo, gente. Tá faltando um vinagre na garganta da moça ali, ó. Yeah!
rainha. Eu vou falar, segura o seu espião. Segura! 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 Quem tá feliz dá um grito aí, moçada! Apaga o trem, gente, que não é ossa refú. Você tá filmando, põe no oito sino e eu dei! As mulheres dos camarotes pegam nas palmas. Os homens pegam nas palmas. Todo mundo aqui dos camarotes pega nas palmas. Tem que bater palma, um rapaz ali, ó, tá entrevendo. Tem que bater palma, gente, pra vida. Pra Deus, cadê os camarotes? Se vocês pararem, eu vou parar também. Cadê os camarotes? Oh! Vamos apagar o fogo, meu grande. Billy! Daniel Tibiriçá. Alô, cadeirudo, quero agradecer primeiramente aqui, que é a primeira vez que eu piso aqui nesse arrudeio. Pode chegar só um pica mais no, do meu microfone pé. Os meninos do som, prefeito Vardir, primeira dama, dona Lourdes, em nome de toda a nossa família, Rodeio e Companhia. Venansky, nosso grande diretor Elias Venansky, que tá aí. A mãe, a prima também, realmente. A toda a equipe pesada, boa noite, meu garoto. Os patrocinadores. Boa noite, Tibiriçá. Seja muito bem-vindo à Expoad 2024. Cadeiro! Em nome de Melancia e Cia, produzindo com qualidade. Calmar Montagens Industriais e Paiol Moda Country. Sejam todos bem-vindos. O show já começou. Sinto que essa energia já extravasou. Alô, mídia, a toda a equipe, pode seguir o protocolo. Joga mais as altas da sua música também no PA. Sentando agora ele, primeira boiadeira, o Júlio César Macário, de Fátima do Sul, Cassilo. Entrando, sentando, que sobra, joga do outro lado. Boiada do Dinho, boiadeiro velho, soltando do faísca do outro lado. So we may be gorgeous, so we may be famous. Come back when we're getting old. Cover us in chocolate. Viagem no som, Yuri pega filmes, deixa tocar. Viagem no som. Boiada fechada no pula, Júlio César Macara, atenção. Pousada, o corredor de orelha vai chegando. É um no cabo do outro, Bastião Procopio, segura o som pra mim, Yuri. É sério, gente, não vamos marcar não. O rodeio tem que ser bonito. É um no rabo do outro, nós vamos pegar pra vedar. Pião aqui é pião. Júlio César Cassino, boiada no balar. Oh! Bora pegar, do outro lado o PH tá aqui também. É a fusão Yuri, o PH. Daniel Tibiriçá. Ê, Venas, vê as picas, nós bebemos, meu tom que cai. Abriu uma porteira, o banhão, rodopiando o boi na mão dele pra parar no meio. Pamão gritou pra ele, eu quero ver vendar. Se por um, ninguém pode pular. Daniel Tibiriçá. Mandou pau, mandou pau, mandou pau. É, Daniel Tibiriçá, o Júlio César Macário, um dos principais competidores aqui do estado de Mato Grosso do Sul, representando Fátima do Sul. Pegou o touro Cassino lá do Rancho Porteira Velha. Olha que show de montaria, o touro rodando na mão dele. Eu peço mais uma vez para o pessoal da Mídia Mais TV, olha que show. Ele sentadinho em cima da corda americana, levantando aquela perna direita, mostrando que veio para ser campeão da 25ª Expoad, mostrando porque é vencedor de grandes títulos pelo Brasil. E hoje ele será avaliado, vamos aguardar a nota do Tião Procopio, chega 82.50. Expoad 2024, em nome de Posto Costa Matos. Autoposto é Costa Matos, a Pai de Deodápolis, Calmar Montagens Industrial, Verão Net. Internet é Verão Net, meu amigo Jean Verão. Mas seu fetiche é daí.
você gosta tanto. Daniel Tibiriçá, Love Story. Ei, gente, aí é pra arrastar no pidão. Você gosta tanto de rua. Pega suas coisas aí, vaza. É, deixa obrigado, Eduardo Morizeu. Anquilei agora por Dog Empalentado na venta do Belongado. Botei companhia número 1 do Brasil. 3 anos hoje desbravando. Só o ano passado foi mais de 8 estados. Uma tour dos Estados Unidos. Prefeito Valdir, primeira dama Lourdes, fogo da paixão. Boiada do Dinho, boiada no balaio. Piu, piu! I left you with nothing but a few tears in my eyes. Feliz, Cabra! Dá um sarco pro pai bragado. Deixa eu tocar! And I still hear the echoes of those bitter words we said. I could drive a million miles and never drive them from my head. Agasalho no banheiro, sapatinho. Põe o repico, pulo, entrou na boneca na mão dele. O povo gritou pra parar. Ai, ai, ai! Daniel Tibiriçá. Paixão pro corpo do céu. Touro, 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 fogo da paixão, meu garoto. É, Daniel Tibiriçá, mais um super competidor se apresentando, mas infelizmente hoje não deu pra ele. O touro fogo da paixão do Rancho Porteira Véia entrou rodando na mão do Eduardo, mas nota ali, ó, ele acabou perdendo a velocidade, perdendo o time do touro, foi lançado pra fora da roda. Hoje ele sai com 5.90 segundos e nota zero. Expoate 2024, em nome de JFM 101,3, GTX Engenharia, Duovat, energia renovável, é Duovat em Vinhema. Essas são as consequências de se amar um cowboy, de se amar um cowboy. E foi, tá acertando o banho, 50 não pode piscar, rutupiando o banho na munheca dele, Nossa Senhora! Põe o duro, bufou, tirou ele no dó! Daniel Tibiriçá. Rafael Soares Stallone, é Tolo Stallone, Tolo da Rancho Porto. Rapaz do céu, aí vai o Rock, vai o Rambo, meu garoto! É, Daniel Tibiriçá, Aldinho, um dos principais produtores de touro de rodeio do Brasil. Olha a altura dos pulos do Tolo Stallone. Saiu, fingiu que ia entrar na mão do competidor. A hora que o Rafael percebeu que o touro ia entrar na mão, ele se posicionou e o touro acabou mudando a direção, tirando o foco dele. Hoje ele sai com 5.95 segundos e infelizmente não será avaliado. É rodeio no melhor estilo, em nome de Auto Posto Costa Matos, Jaguar e Country, a marca dos verdadeiros campeões, TX Solar Verde, energia solar. Obrigado, vem essa moleque, Caterudo, toda a equipe Júnior Nantes, forte abraço, meu garoto. Godin Companhia, Marca 90, Mídia Mais TV, obrigado Oliveiras Western, obrigado pessoal de Angélica, Prefeitura Municipal. A toda a equipe pesada foi fechado no balaio. Gabriel Castro de Tiquila, é Berlim, é dono da companhia de bandeio da Resende. Alô Juninho, a primaiada que tá aí fervida, psicológico de parado. I'm lost again and I'm on the run. I'm looking for love. E bate a mão e bate o pé, bate a mão. Abriu a porteira, Nossa Senhora, bolinha com o Gil Bedô, põe o Araçá, o banho é duro, o Venâncio, meu Deus! Daniel Tibiriçá. Tocou a carroça na curva, Nossa Senhora! Meu Deus! Ô, Junat, põe o Araçá, tocou a carroça na curva! É, Daniel Tibiriçá, eu tô aguardando aqui a confirmação do juiz. 5.41 segundos, esse touro da companhia do Davi Ezende, o Berlim, é um dos principais touros do plantel dele. Olha só a altura que ele levanta a anca, que ele levanta a frente, acabou lançando o Gabriel para trás. O Gabriel acabou escapando daquela espora dele, olha a altura que ele pula. Saiu, fingiu que ia entrar na mão dele. Quando entrou rodando, entrou na contra, ó. Aquela perna direita, ela acabou escapando. Aquela espora, ela é lisa, ela não fura o animal. Ele acabou sendo lançado pra fora. E hoje não deu pra ele. Expoad 2024, em nome de Concrevale, Eletrônico Medina, Construtora Queiroz, Mídia Mais TV, que estará semana que vem em Paraná. Oi! Escuta o tio Carreiro!
Deus fez um mundo tão lindo, só belezas que rodeia. Eu nunca vi um Tião que não fosse bom. Bom no rodeio, bom na amizade, bom no soco, bom no pé. Tião, Tião! Fez o sol e a luz divina, que o mundo inteiro clareia. Ê, Tião Careiro! Aí o trem fica diferente. A lua e o sol passeiam. Leandro Rodrigues vai do outro lado, vai amarrando a sacaria de Sonora, Mato Grosso do Sul, Nebraska, né? Toda a companhia Rancho, porteira velha do Dinho, soltando faísca. Do outro lado, penteando o lobisomem de Rastelo, a toda a equipe, prefeitura, a prefeitura municipal, Deodápolis, Yuri, modo capa. It's been a long time, baby. Just got to think of me. Dino! Come and meet me. Meet the boy! No Mato Grosso do Sul, as coisas acontecem diferenciadas! Love and love, come to me and be with me. Rapaz do céu, até o lenço, lá que eu cheguei perto do Tião, o microfone chegou a dar choque. Baby, I thought I could live without you. Live without you. Oh! Oh, you're right beside my body. But I miss you by my side. Alô, meu companheiro dos patrocínios! É Rodeio, no melhor estilo. Mandando um abraço pra galera que tá curtindo a transmissão da Rodeio Companhia. O Eduardo, o Kaique, a Ana lá em Viema. Também o Zezinho da Sertaneja Oeste. Caminhou a porteira, despontou, pintou. Rasgou o custo, rodou, pendo contra a mão do homem, Nossa Senhora. O Nebraska pelo no D. Daniel Tibiriçá. O D.A. do Caio Come, Júnior Nantes. Tem dia que não vira seis. É, Daniel Tibiriçá, esse touro Nevasca lá de propriedade do Dinho. Olha só, ele entra rodando na contramão. O Leandro tava encaixado, ele acabou ali perdendo o controle. E quando ele volta, ele acabou sendo lançado pra trás. Ele esticou aquele braço, esticou o braço em cima de um touro, não tem perdão. Ele acabou sendo lançado pra dentro da roda e infelizmente tocou no lombo do Marruco. Hoje ele sai da arena de Deodápolis com nota zero. É Rodeio no melhor estilo, em nome de eletrônica Medina, Fogos, Arsenal, GTX, Engenharia, Guimatur Transportes e Turismo, MG Gonçalves, Peças e Serviços. Ô, meu filho, seu Daniel, se banda, que ritmo, é a noite. Daniel Tibiriçá. Segura o trem pra mim. É. Saiu, segura o som, perdão, Júnior. O Joia Fina, do rancho do Porteira Feia. Kevin José Alves. Rapaz, não deu, deu tempo nem do microfone na caixa d'água, hein? E o trem tá picotando aqui. Dá uma olhada aí pra mim no sinal, os meninos. Alô, Júnior Nantes! É, quem saiu aí foi o competidor Kelvin José, representante de Jatei. Se apresentou no touro Joia Fina do rancho Porteira Velha. A hora que abre a porteira, o touro entra na contramão. O Kelvin acabou sendo lançado pra dentro da roda. Infelizmente, hoje não deu pra ele. Sai com 2,51 segundos. Expoate 2024, em nome de APAI de Deodápolis. Autoposto tem nome, é Costa Matos. Melancia e Cia, produzindo com qualidade, exportando melancia de Deodápolis. Mandando um abraço todo especial pra galera que vai estar com a gente lá em Angélica no mês que vem. O pessoal da Fernandes Farmas, meu amigo Luiz Fernandes. Aê, gente! Depois da meia-noite o trem fica sigiloso, deixa eu me cantar! Eu tenho minha canoa para fazer pescaria. O povo fala de mim, segurou. Não é meu jeito de ser assim. Eu fui no barbeiro aparar o cabelo no meio. O barbeiro deu uma olhada pra mim e falou: Tibira, você tá muito feio! Fiz o rancho nas praias. O César abriu, segurou, levou, rodopiando contra a mão. Ai, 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 Nossa Senhora! O povo gritou pra ele, ganhou no pé da coruja, pula fora! To the heart, you were too late.
Menino! O Jean César Lorde, todo da Rancho Porteira Veia! É, Daniel Tiburicé estourando os principais touros do Brasil. Olha a velocidade que ele entra na roda. O João César também é finalista de grandes rodeios esse ano aqui no estado do Mato Grosso do Sul. E ele estava acompanhando, olha só. Ali parecia que a montaria estava ganha, mas chegou no 7.41. Ele acabou tocando aquele braço. Aquele braço livre, ele não pode tocar no lombo do Marruco. Ele tocou e, infelizmente, isso é considerado apelo. Hoje, para ele, é nota zero. Noite de... Noite de sexta-feira na Expo AD 2024. É rodeio no melhor estilo em nome de Rally Pneus, THX Company, Sapataria Silva Butti. Segurou! A cada nuvem que passa no céu, ela vai um pensamento dos amores que eu tive na vida, perdido num tal do relento. Cada gota que vem, vem da chuva do orvalho, é a lágrima de um peão que teve o peito judiado, rabiscado pelo coice da paixão. Ele não vai mudar. Ei, mulherão! Lembra de quantas vezes ficou esperando ele pro jantar? Sapateia, mulher feia, gritaço, mulher bonita! Que já tá cansada de escutar. É Costa Mato, portão! Carregando agora o trem, vem carregado, é 4x4, 30 bufando agora na curva. É Nilson dos Santos de Deodápolis, é chuvisco, boiada, boiada do Domingo, gente, boiada no balaio, foi fechado no pula, Deodápolis, Costa Mato, Matos, Mato Grosso do Sul, fechou, despontou, foi repicando, foi o cruzado, Nelo, ai, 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 Daniel Tiriçá. I'm friends with the monster that's under my bed. Chama o Padre Junão. É, Daniel Tiburicé, eu queria agradecer aqui a presença no camarote da deputada estadual Lia Nogueira. Oh. O Renilson que se apresentou ali, ele é um dos principais competidores que representa Deodápolis no Brasil inteiro. Ele é muito alto, olha a altura que o touro levanta à frente. Isso acaba jogando o Renilson para trás. Aquela perna dele, por ser muito alto, o touro não é tão grande conforme deveria ser, ele acabou escapando da espora, não conseguiu segurar. Hoje, infelizmente, não deu pra ele 5.91. Expo AD 2024, realização Prefeitura Municipal. O imposto que você paga, você vê por aqui, prefeito Valdir Sartor. Realmente! Não é necessário dizer nada, basta um abraço. Leio em seus olhos tudo que o seu amor tem pra contar. Eu, eu conheço todos os seus sinais, sabe meu defeito. Aí é a única, graças a Deus, Tiburicá FM Love Story. Daniel Tiburicá Love Story. Eu conheço todos os seus sinais. Tá matando o carneiro, tá deixando pegar. Jogo aberto sem nenhum segredo. Vamos viver a vida, gente. Positividade, uma mão pro próximo, um abraço, carinho, não custa nada pra ninguém, nem um centavo. Viver a vida e viver pelo próximo. Deixa tocar! Tá em todo lugar, o nosso amor tá no sol da manhã. Cadê o Juninho? Salve, Zabi, o banho carregado pro suído. É Dubai, a passagem é cara, 55 mil dólares, rodou. Na contramão dele no Dubai, mandou um pau, mandou um pau. Daniel Tiburicá. Pode aplaudir, meu povo. Oh, yeah. É, Daniel Tiburicá, tá aí o Vitor Rafael, representante de Santo Antônio do Aracanguá. Olha que show de montaria na contramão. O touro de propriedade do Davi Rezende, do Dubai, entrou na contramão, levantando muita anca, muita frente. O Vitor soube aproveitar todos os movimentos, não desperdiçou uma chance de realizar uma grande montaria. Vamos aguardar a avaliação do professor Tião Procópio no sistema da Mídia Mais TV. É rodeio no melhor estilo, em nome de Calmar Montagens Industriais. Acaso Modas, daqui a pouco, Eduardo Costa. Ô, gente, o Tiburicá é louco, nós ainda bebe um pouco. Se eu comer pimenta, ninguém aguenta. Se eu comer gilão, eu fico pior. Esse é o boy da roça. Desculpa, playboy. É moda do gol. É de nós que elas gostam. Os agroboy da roça. Os agroboy da roça. Essa é a nota do Vitor.
85.75 é a nota dele. Tá pagando condomínio. Nossa, o Zagão da Roça. Prefeito Parti, João Vitor de Souza, boiata no bala e o trem vai cuspindo fogo pra venta, pequeno mestre. Sentou o etro do Davi Rezende. Rodando pequeno mestre, tudo embora. Daniel Tibiriçá. O banhão saiu na capoeira, saiu no karatê, Júnior. Ô Daniel, confirma pra nós quem que saiu aí? Rapaz, ele deu uns 5 pulos. Ele foi que nem o Bruce Lee. E atenção, rapaz da Brancona. Eu queria chamar... João Vitor, atenção, rapaz da Brancona da ambulância. João Vitor de Sorteatei, por gentileza. Eu queria chamar a atenção pra essa montaria. Olha que o competidor, ele cai numa posição nada favorável. Olha lá, eu queria exaltar a atuação dos nossos salva-vidas. Olha o nosso trio de salva-vidas, o Bocão, o Thiago e o Rangel. A hora que o competidor cai, ó, o salva-vidas chama atenção pra eles, deixa o competidor livre. E hoje ele sai da arena, infelizmente, sai de maca, mas com certeza amanhã estará com a gente aqui novamente. E eu volto com você, Tibriçá. É rodeio no melhor estilo, em nome de Avenida Veículos. Marina dos Dourados, MG Gonçalves, peças e serviços, GTX Engenharia, JFM 101,3, equipe do Nelson Feitosa. É rodeio em nome de Rally Pneus, Sapataria Silva Butes em Ivinhema, Jaguari Country. Calça de qualidade é Jaguari Country. Duovat, energia renovável é Duovat. A casa é a mesma, o mesmo endereço, não pode esquecer. O mesmo telefone que muito ansioso espera lhe atender. Esse não é possível, segura o som pra mim. Cadê o Venâncio? Nós tá pagando. Mantenha o distanciamento, 50. Eu fiquei perto do homem, do Tião Procópio. Sebastião Procópio Ribeiro. Enquanto vão aguardando esse primeiro, esse cara aqui, esse boiadeiro, 1982, no ano que eu nasci, ele foi o primeiro boiadeiro aqui da América do Sul, do Brasil, a ser o top rider lá nos Estados Unidos. Primeiro homem a trazer uma corda americana pro rodeio brasileiro. Esse homem que foi homenageado na novela América, com o Tião e Gino. Esse homem que é um monstro, é o Pelé do rodeio. Muita gente diz que o Adriano Moraes, eu amo os dois, mas o Pelé do rodeio tinha um Procópio. O Adriano Moraes vai ficar depois junto com o Tiangão. Nós vamos ficar com a outra apartação. Prefeito enrojado, matando a cobra, mostrando pau. Rodeio portão aberto, onde foi? O Amado Batista. E hoje o Eduardo Costa, do Costa do Céu, vai entortar até os aros das bicicletas. Primeira dama, Dona Lourdes, obrigado. Jean Gomes, obrigado. Eduardo Guidel, obrigado. Nelsinho Trade, toda a equipe arrojada. Os patrocínios. Primo, acabou de chegar no recinto a equipe Paiol Moda Country, lá de Naviraí, rapaz. Você teve lá hoje, né, Tibira? Realmente, nós passamos lá. Rapaz do céu, essa propaganda agora, nós temos que passar amanhã de novo. Alô, os meninos da Paiol! Recanto dos passarinhos. Meu garoto, os patrocinadores, pode levar a lista completa. É rodeio no melhor estilo, em nome de Auto Posto Costa Matos, Melancia e Cia, produzindo com qualidade, Calmar Montagens Industriais, A Pai de Deodápolis, Cartório Lagoa Bonita, Tabelionato de Notas e Registro Civil, Avenida Veículos, Acaso Modas, Marinas do Dourados, MG Gonçalves, Peças e Serviços, Guimatur, Transportes e Turismo, GTX Engenharia, JFM 101,3, a mais ouvida do MS, TX Solar Verde, Energia Solar, Rodeio em nome de Construtora Queiroz, Espanha, Materiais de Construção em Jataí, Eletrônicos Medina, com Crevale em Ivinhema, Jaguari Country, a calça dos verdadeiros campeões, THX Company, a marca dos famosos, Rally Pneus em Ivinhema, Sapataria Silva Butes. Segura um barulho, mandar um forte abraço, essa mais duas, hein? Atenção, meu companheiro, Pena Branca tá mais leve. Ele tá sentindo a pressão na curva agora, realmente, com muito respeito. O APS agora tá pesado, com todo respeito, Pena.
meu garoto, essa mais duas, você vem. Pessoal de Angélica, um abraço também a Oliveira Wester. Alô, Robson, Renata, Luiz Felipe Gil. Daniel Tibiriçá. Meu Deus, é muita pancada num peito só. Minha vida não é vida, é uma tormenta. A marreta do desprezo é tão pesada. Belisca! A pedreira do meu peito já não aguenta. Moeda tá descendo agora, atenção! O lobisomem segurou, vamos no sistema antigo. Eu gosto, vamos fazer um teste aqui, ó. Chegou o Giovanni Araújo, põe o trem pra moer. O boiadeiro é arrojado. O boiadeiro, agora 50 que você. Depois da meia-noite ninguém aguenta. É do outro lado, agora sistema, pedra 90, vai sentando no boi. O Júlio Rodrigues é grande Bob, ele é o Bob, esse moleque é duro. É grande campeão, Oscar Boiado do Domingues Andy. As veias do braço do homem vai dilatando, molecada. Igual desenho a teia do Homem-Aranha. Rodeito! Daniel Tibiriçá. Sensacional! Segura pra mim, rasgou, costurou. Atenção, Bob. Na hora que você ganha agora numa ponteira de breu, o punhão piscoreia. O punhão sente o piel. Marina, se incorporadora, portão play! Abriu a porteira, o povo gritou pro Bob, é contramão. Bob rema, rema, patinou, pegou, entrou. Ai, ai, ai. Daniel Tibiriçá. Mais dois. O punhão é mal, mal, mal. Plano pessoal no pé, meu garoto dos patrocínios do outro lado, rapaz. É, Daniel Tibiriçá, o Júlio César Rodrigues, eu conheci do Bob do rodeio, já foi campeão de importantes rodeios no Brasil, mas esse touro Oscar é um dos destaques lá da companhia da Vinha Zende. Olha, olha que abre a porteira, o touro fez que entra na mão dele, ó. Depois ele mentiu, mostrou a cara pro lado direito, na contramão do Júlio. E a hora que entra rodando, ó, nota que ele vai afastando, ó. Ele vai perdendo o time, doutor, ali não pode. É rodeio no melhor estilo. Negócio tá rápido hoje. 25ª Expoad em Deodápolis. Em nome do prefeito Valdir Sator, muito obrigado, viu? Sua presença é muito importante. Segurou. O trem é ao vivo, gente. O trem é ao vivo. Pro peão, pro rodeio. Uma salva de palmas, um grito pro peão. Uma salva de palmas e um grito pro peão. Só salientar aqui. Ele foi no tigreiro do Davi Gazende. Thiago Bento no balaio, mandou pau. O Thiago Bento é representante da vizinha Ipezal ali, distrito de Angélica. Se apresentou no touro tigreiro Davi Rezende. Olha só, ele marca a segunda maior nota do rodeio em touros até agora, 88.50, o vice-líder da competição. É rodeio no melhor estilo, Deodápolis em festa, em nome de... Abriu a porteira, o trem picotou pra Greg Ribeiro, Maranhão, a boiada no pé, a orelha, chamou, não deu. Daniel Tibiriçá. Greg Ribeiro, Maranhão, touro do Davi Rezende, puxou pra mão. Confere pra nós quem que saiu aí, Daniel. Segura pra mim o som. Perdão aqui, meu garoto. Wagner Ribeiro. Jatei. Isso, Jatei. Wagner Ribeiro de Jatei montou no touro Maranhão do Davi Rezende. Olha só que altura do pulo do touro Maranhão. Esse touro também é um destaque. Tanto o tigreiro como esse Maranhão são grandes destaques da Viesente. Olha a altura que ele levanta a anca, empurrando o competidor pra frente. Entrou rodando na mão, ó. Percebe que o Wagner, ele atrasa aquele movimento de braço, acaba sendo lançado pra trás, lançado pra dentro da roda. Hoje não deu pra ele 3.77 segundos. Expoad, em nome de Alto Posto Costa Matos, melancia e cia, produzindo com qualidade. Também em nome de APAI de Deodápolis. Atenção, gente, por gentileza, segundo.
todas as porteiras, a troca de locutor. Ok, rapidamente. Quero agradecer. Obrigado, prefeito Valdir. Vardir, como diz a linguagem dos boiadeiros. Primeira dama, dona Lourdes, obrigado. Jean Gomes, secretário de gestão, obrigado, governo do Mato Grosso do Sul. Família Riddle, Eduardo Riddle, senador Nelsinho Trato, segurando as porteiras, por favor, gente, vamos trocar de locutor. Respeita agora todos os profissionais. Quero agradecer. Gente, vamos fazer um benzimento aqui no microfone. Não cortou, vai cortar hoje. Mandar um abraço a toda a equipe. Prefeito Valdir, um forte abraço. Saí de casa para ver qualquer independente do lugar, do estado, do momento, um rodeio como esse. Daqui bancada lotada, de portão aberto, não tem dinheiro que paga. Venâncio, Elias Venâncio, mãe de Neide, primaiada geral, peão nasce e morre peão. Sebastião Procópio, peão nasce e morre peão. Meu muito obrigado. Enquanto a gente estiver respirando e com vida, pode mandar pedrada que não aguenta. Até amanhã, galera! Daniel Tibiriçá. Aqui tem que ter peito pra soltar. No sistema de vídeo da Mídia Mais TV, vamos com os nossos patrocinadores. Você procura qualidade, confiança em construção? Conheça a construtora Queiroz Eireli. Com anos de experiência, somos especialistas em obras de alvenaria de médio e grande porte, acabamentos impecáveis, estruturas metálicas e fundações sólidas. Deixe o seu projeto conosco e garanta resultados excepcionais. Ligue agora para 67-98406-8276 e agende uma consulta gratuita. Construa com quem entende do assunto. Construa com a construtora Queiroz Eireli. Iniciada no ano de 2009, atendemos Deodápolis, Glória Dourados, JTI, né? E o turismo no estado inteiro, né? Hoje a empresa tem agências em Dourados, né? Naviraí, Iviema, Nova Andradina e a última agora é lá em Jardim.
TX Solar Verde em Deodápolis, empresa consolidada no ramo de energia solar, visa oferecer soluções inteligentes de energia limpa, renovável e sustentável. Economia em até 95% da sua conta de energia. Sistema com vida útil de mais de 30 anos e muito mais. Oferecemos monitoramento e manutenção gratuita nos primeiros 12 meses. TX Solar Verde em Deodápolis, na Avenida Deodato Leonardo da Silva, 737 Centro. Fone 67 98139 9261. Big enough. Take it, take yeah, it, baby, baby. Yeah, take it, take yeah, it, yeah. Come here, boy, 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 boy. Come here, boy, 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 boy. Desde 1989, a Concrevale vem trabalhando e se consolidando no mercado de construção civil. Com equipamentos modernos e investimento em tecnologia, somos capacitados a oferecer todas as variedades de concretos para todos os tipos de obras. A Concrevale realiza qualquer obra e sonha junto com cada projeto, tornando-o assim concreto. Concrevale Concretos, desde 1989, concretizando sonhos. E agora, para comandar a última bateria de montarias em touros, com a sonoplastia do competente DJ Carreira, assessoria de pista do Grande Vila, eu convido o prata da casa, conhecido cowboy do Pantanal. Chega na arena, equipe Pena Branca! Vem aí a equipe Pena Branca! No sul, Brasil! Estamos aqui, alto! Alô, prefeito Valdir Sardur! Parabéns, gaúcho! Alô, Jean Gomes! Parabéns, meu irmão! Parabéns a todos os profissionais! Elias Venâncio, Miquelato, Rodei Companhia demais! Parabéns, Edineide, valeu, Tim! Equipe Marca 90, sensacional! Alô, Giovanni Araújo, de parabéns pelos trabalhos! Sibiriçá, fala o que do seu irmão? Você mora aqui, parabéns. Todos os nossos profissionais. A partir de agora, é hora do compromisso, deixa descer, véi! A equipe Pena Branca chegou. Bem-vindos a mais uma viagem alucinante no território do rodeio brasileiro. Com apoio de... Auto Posto Costa Matos, melhor da mata, materiais para construção. Sicredi Centro-Sul, Atacadista Mega, Energizar, Energia Solar e Refrigeração. Aricel Celulares, Compostes Construtora e Pré-Fabricados. Loja da Economia, Grife BTH e Chapéus Dallas. Essas marcas apoiam a equipe Pena Branca, o cowboy do Pantanal, na Expo AD 2024. Vamos cair pra dentro, velhinho, é hora do compromisso, irmão. Graças de Deus. A voz que ecoa no horizonte. Que
pulsa forte e acelera as batidas do coração. Está de volta. Criatividade e inovação em uma nova era. Com apoio de Reinaldo Azambuja, Grife BTH, Formen Multimarcas, Deodápolis, Energizar, Energia Solar em toda Deodápolis. A partir de agora, entra em cena a equipe Pena Branca. Na sonoplastia DJ Carreira, assessoria geral Rose Oliveira. Com vocês, Pena Branca, o cowboy do Pantanal. Em nome do governo do estado do Mato Grosso do Sul, em nome de Reinaldo Azambuja, boa noite, galera, tudo bem com vocês aí? Boa noite, povo de cá, sejam bem-vindos, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos à nossa terceira bateria, povo da frente, boa noite a vocês, tudo ok? Sejam bem-vindos, povo da esquerda, boa noite a vocês aí! Povo dos camaradas, boa noite, galera! Well, it's Saturday night. Simbora! A partir de agora, a nossa equipe chega com muito carinho. Abraçar aqui ao Reinaldo Azambuja, presidente do PSDB, do nosso querido Mato Grosso do Sul, governo do estado, governador Eduardo Ridel e toda a rapaziada, muito obrigado. Prefeito Valdir Sartori, a partir de agora, encosta a vila, vem rodeio em touro! Narrando, Pena Branca. Enquanto chega a equipe da Secretaria Municipal de Saúde disponibilizando a ambulância, eu queria perguntar, vai tirando, tá sobrando pica-pau, tá sobrando, vai ajeitando a carga da carroça, lá de cá, gente, o rodeio tá sendo transmitido pro planeta Terra inteiro, pro mundo inteiro, as mãos em cima vocês aqui, a moda com o DJ Carreira, tem brindes aqui pra galera, as mãozinhas em cima, um, dois, três, tocou, vai! Costa Matos, Loja da Economia, acelera! Ó, segurou. Aqui tá sensacional. Mídia Mais TV, vamos ver agora aqui vocês. Vocês são capazes de fazer melhor ou não? Hã? São capazes de fazer melhor? As duas mãos lá em cima. A mulher que não levantar a mão é porque não gosta de homem. O homem que não levantar a mão é porque não tá levantando mais porra nenhuma. Gente. É, as duas mãos. Uma, duas, três, tocou! Acelera! Narrando, Pena Branca. E os seis porra do lado de cá, tá dando show do lado de lá. Segurou. Os camarotes agora na cobra, na cascavel. As duas mãos em cima, vai. Ó, fala o seguinte. Quem tá com criança na mão, joga o moleque e depois você pega de novo. Não dá nada. As duas mãos, vai. Vem. As duas mãos. Pra lá e pra cá. Assim, no ritmo da música. Vai, tocou. Acelera. Segurou. Segurou! O camarote tá show, Vila. Vamos fazer o seguinte, na cascavel, vocês, vocês e vocês. Vai, as mãos em cima, pra gente tirar a teima, pra tirar a dúvida, vai. As duas mãos em cima, vai. Mãozinha pra riba, vai, vai. Um, dois, tocou. Vocês sabem cantar internacional ou não?
Hã? Ah? Será a carreira? Vambora. Quero ver vocês soltando a voz, vocês também, vai. Someone told me long ago there's a calm before the storm. Para. Que é isso? Isso aqui é Deodápolis. Solta o peito, pega de novo. Vai. Segura, Carlinhos. Someone told me long ago. Vocês, vai. There's a calm before the storm. It's been coming for some time. Mostra como é que é, vai. E toda vez que você me disser, eu vou responder só com meu peito gritando de Mula de Camila. Toda vez que você me disser, oi, eu vou responder só Vila, Mula de lá. Com meu peito gritando te amo. Simbora. DHX, obrigado, valeu galera. Simbora. Esqueça o meu telefone. E aí? Tá muito fraco. Tô no pátio do poço. You go. Vambora, roda em touro, não para. Última bateria, roda em touro, pega lá, vem. If I could turn back time. Obrigado. Alô, seu Jonas da Costa Matos, muito obrigado pela presença. É Jonas e Juliano da Costa Larga. Um abraço, equipe do Autoposto Costa Matos, Rodeio Toro! Pena! Pena! Bora, Tião Procópio! Nosso amigo André, da Melhor da Mata, tá presente na festa. Segurou! Verdade, um dos nossos apoiadores... Melhor da Mata, o melhor preço, você não acha? Um abraço, André. Valeu, Lúcia. Obrigado. Andrezão. Valeu, irmão. Tamo junto. Narrando Pena Branca. Segura. Vem aí a sede própria lá em Angélica da Melhor da Mata, viu, Cadeirudo? Oi. Em breve a inauguração da Melhor da Mata, sede própria. 9, 10 e 11 estaremos lá. Valeu, prefeito Edinho. Estica! A solidão que dormiu. Narrando Pena Branca. Consegui o meu corpo aquecer. Ai, ai, ai. De madrugada gritei seu nome. Valeu, André. É o Breno Dias, Copa Vila. Ele vem de Inocência no Mato Grosso do Sul. O touro pra ele é o Blindex. Touro Blindex. Equipe da Rancho Porteira Reia. Abraço a equipe da Loja da Economia, valeu Elenice Zanata também com a gente, valeu Lê, um abraço lá, o Portão é Costa Matos, vem conduzindo agora, Rodeio em Touros, Portão do Costa Matos, valeu Prefeitura Municipal! É o Breno de Inocência no Mato Grosso do Sul, ele quer ir pra final amanhã, ninguém pisca, esse é o Leonardo, ele diz que não, fica a moda! Agora diz que sim, balançou, ajeitou, abriu, botou pra fora, agora vai lá, de Inocência no Mato Grosso do Sul, Touro Blindex, ela arranja o porteira velha do Dinho de Naviraí, Touro Duro Júnior! Juninho, antes, o que é que você viu, Juninho? É, Pena Branca, esse touro Blindex é um touro que pula nas maiores finais de rodeio aqui no Mato Grosso do Sul. Eu vi ele se apresentar lá no Cowboy de Aço e na Viraí, depois na Exponave. Olha a altura dos pulos dele, ele entra rodando, entra muito ligeiro na mão do Breno. Vê que o Breno tava encaixado, tava com a montaria ganha. Mas chegou ali, ó, o touro repicou no pulo e mudou de direção, acabou lançando ele pra fora. Hoje ele sai com nota 06.64 segundos. É Expoad, Deodápolis, noite de sexta-feira, em nome de Melancia e Cia. Produzindo com qualidade, a Pai Deodápolis. Mandando um abraço também, Pena, pro pessoal de Angélica, meu amigo Luiz Fernandes, da rede Fernandes Farma. Segura!
Só pra lembrar que tem um prêmio de consolação. Independentemente do peão, se ele para, se ele não para, tem R$200 no oferecimento do prefeito municipal. Um gestor diferenciado. Parabéns, meu amigo Valdir Sartor. Parabéns, prefeito. Parabéns, prefeito. Em gestão. R$200 o prêmio de consolação. E ele falou pra mim hoje: Pena, pro ano que vem a premiação será ainda maiúscula. E farei a construção, darei início das obras, atendendo a nossa solicitação. Muito obrigado pela humildade, porque terá aqui no nosso parque, que leva o nome do senador Nelson Tradi. É, muito me orgulha, prefeito. Obrigado. E nós teremos o alojamento para os peões demais. Parabéns. O portão é da Mecânica Gonçalves. Agora é o Maico Henrique. É Maico Henrique Araújo de Jataí, no Mato Grosso do Sul. Ele vem no Cego Baile. É do Rancho Porteira Velha. O portão é da Mecânica Gonçalves. Valeu, Sidney! Narrando Pena Branca. Valeu, Madalena. Um abraço. Segura o peito, Lúcio. Toda a equipe, valeu Aníbal, a rapaziada da mecânica, diz o Gonçalves, a mais completa do Mato Grosso do Sul. I saw the light, I've been baptized by the fire in your church. Conduzindo o Maico Henrique agora, mostrando a potência do rodeio em touro. Já tem, mandou ele, agora vai na boca do balaio. O touro é duro, pulou, vai lá, agora vai a toda garupa, foi tudo embora. Esticou o braço, Júnior. Esticou a mão. Aí puxou pras mãos, não dá, né, Juninho? É, o Maico foi campeão do rodeio lá da Festa da Fogueira de Jataí, mas hoje não deu pra ele, 6.17 segundos. Pedi aqui no camarote, ô Pena, queria registrar a presença aqui da deputada estadual Lia Nogueira, o bichão do MS, o prefeito de Vicentina, Dedé, também tá aqui com a gente, e o Juninho, assessor do nosso senador, Nelsinho Tradi, tá por aqui também. É Deodápolis em festa, em nome de JFM, 101,3, Nelson Feitosa, a mais ouvida no MS. Segura. Tem 200 conto de quem? Zé Vitorino da Sertaneja de Viema, R$200 para melhor da noite de hoje. Um abraço à equipe do Sicredi, gente que coopera, cresce! I was born and raised in abraço, Sicredi! Na Branca! Valeu, Sicredi, um abraço! Cartório Lagoa Bonita, Autoposto Costa Matos também, a TX Solar Verde, soluções em energia, um abraço a Marinas Incorporadora, um abraço a Concrevale, valeu, Beto Latini, um abraço ao povo da Pai, valeu, Gonçalves Mecânica Diesel, Avenida Veículos, o meu amigo vereador Donizete Polícia, alô, equipe da Calmar, Montagem Industriais, o nosso abraço também! Narrando Pena Branca. Wesley Silva de Nova Andradina, no Mato Grosso do Sul. Manda um abraço aqui em nome do Jean Gomes, em nome do prefeito municipal. E em meu nome também, ao grande Marcinho, empresário. Valeu, Marcinho do Frigorífico Frigomar, tá na festa. Um abraço, Marcinho. Valeu, Niele. Um abraço, sejam bem-vindos aqui. O portão da Marinas, agora o Wesley Silva. É de Nova Andradina, Cadillac. Xalala. Cadillac. Abriu a porteira, foi embora. É do Davi Rezende, o Cadillac rodou. E na contramão dele, boa palma. Palma, pula fora. Na Branca. Ele tem que merece umas palmas. Merece palmas. Vamos conferir. É, Pena Branca, Wesley Silva se apresentando no Cadillac da Viesende. Olha o touro. Bandeira vermelha, tchau. Infelizmente ele parou, mas a hora que abre a porteira, volta pra nós fazer um favor no sistema de vídeo. A hora que abre a porteira, aquela mão que fica livre, ela acaba tocando no lombo do maluco. Aquela mão ela não pode tocar, ó. O touro acaba lançando ele pra frente, até pro sinal de proteção, ele acaba tocando aquela mão. Infeliz, ele conclui a montaria, mas aquilo é considerado apelo, é considerado falta. Hoje não deu pra ele, é nota zero, sai da arena de Deodápolis sem nota. Expoate, desculpa, Pena. Segura. Só pra comparação, pra quem não entende do rodeio, quer ver, ele vai tocar no boi. Regulamento permite, isso não é permitido, é apelo. É como se fosse um gol no impedimento, né, Tião Procopio? Boa noite. Boa noite. É, a gente, o rodeio tem regras, né? Então, infelizmente, a mão livre que fica de equilíbrio não pode tocar em lugar nenhum, né? Tocou é apelo. A judiação. Mas merece uma salva de palmas. Uma salva de palmas! E aí? Olha a importância. Segura só, um minuto. Só um pouquinho.
a importância de ter um juiz dessa qualidade. Parabéns, Jean Paul Paulo. O Teixinho Solar Verde mandou lá. É Rian Lopes da Silva, vai. É de Nova Andradina, Castelo pra ele da Cia Resende. Show demais. Isso desce a bota. Joga fora todo amor que eu te dei. E o quê? Vezes que chorando eu te olhei. Isso é meu Nápoles, prefeito Valdir. É, Pena Branca, o Raiz se apresentou no Toro Castelo da Via Resende. Hora que abre a porteira ali no sistema de vídeo da Mídia Mais TV, vai mostrar pra gente. É rodeio no melhor estilo, em nome de Concrevale, Eletrônicos Medini, Construtora Queiroz. Narrando, Pena Branca. Uma noite longa. Segura, segura. Queria cumprimentar aqui a administração, o Célio, o prefeito Valdir, o Leandro Olegário, toda a rapaziada. Ao Jean Gomes, trazendo uma festa de portões abertos e a construção do nosso novo parque de exposições. Ontem, casa cheia, quinta-feira, impressionante o Amado Batista. E hoje, nada mais, nada menos que Eduardo Costa. Vai ser demais! Quando a paixão não dá certo, segura a rosa, me permito chorar. Camarote JFM, como é que é? A gente tem que conversar. Segura, me dê Patrícia! Uma chance de explicar. Segura, B! Valeu, Gabi! Valeu, Rafael, um abraço também! Valeu, a galera! Valeu, Denis Silva, equipe 98, equipe 101.3, a rádio oficial da Espoa de 2024. Você sai de casa, nunca são vocês, Pena Branca. Nada mais, não quer voltar comigo. Abriu a porteira, João Vitor, pessoa de batalha por agora, vai lá. O touro roda com ele. Foi tudo embora, o touro duro, Juninho. Uma máquina, Juninho Meiranantes. Todo o desenho da Rancho Porteira Véia do Dindin na Viraí. É, Pena Branca, o João Vitor Pessoa, é lá de Bataiporã, e tá montando um dos grandes rodeios do Brasil. A hora que o touro entra rodando na contramão dele, voltando ali no sistema de imagem para o pessoal entender, a hora que abre a porteira, ó, ele sai encaixado. A hora que o touro entra na roda na contramão, ele acaba perdendo a velocidade. Ele passa do fio do lombo do touro, é lançado para dentro da roda. Hoje ele sai da arena com 4,47 segundos e nota zero. Expoad 2024. Cadeirudo viaja com camisas THX Company, calças Jaguari Country, botas da sapataria, Silva Boots e Rally Pneus. Vem Valdeir Menezes de Fátima do Sul agora. Ele vem no barracão assombrado. É da Rancho Porteira, vem a portão da Costa Matos. Valeu, Juliano. Abriu, funcionou. Agora vai lá. Isso, garoto, boa. Vai conduzindo. Aí, as palmas, palmas, palmas pra ele. Narrando, Pena Branca. Touro duro, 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 duro. Touro pesado, barracão assombrado. Um abraço ao prefeito Juliano Ferro, da minha querida Ivema. Valeu, galera. Merece palmas do boiadeiro. Esse touro barracão assombrado lá do Dinho é um dos principais touros do plantel dele, se apresenta em grandes finais também. O Valdeir é muito experiente, mas na hora que o touro entra na rodando, entra na contramão dele, nota que ele vai afastando da corda. Ele afasta e acaba saindo por trás do touro. Ele caiu numa posição nada favorável. Eu queria exaltar mais uma vez o trabalho dos nossos salva-vidas. Olha o trabalho do Bocão, do Thiago e do Rangel. Chegaram ali, infelizmente o competidor caiu numa posição nada favorável, mas o nosso trio de salva-vidas está de parabéns. Eu queria pedir uma salva de palmas para eles, Eudápolis. Noite de sexta-feira na Expoad, em nome de Acaso Modas, Marinas do Dourado, MG Gonçalves, peças e serviços. Um abraço ao Danilo, Danilo Torres, está lá nos Estados Unidos. Um abraço, valeu, Tizio. Rapaziada que tá em Massachusetts, que chique o nosso rodeio. Eles estão nos vendo pela Mídia Mais TV. Um abraço, valeu, galera, nos Estados Unidos. Danilo Torres, um abraço do Pena Branca, meu irmão. Vem a última pra gente fechar. É o Peterson Pereira. Representa a cidade do Elias Venâncio. Representa na Viraí. O derramado é o touro. Equipe do Davi Rezende, do Marinas, o incorporador, o portão. Abriu, funcionou, lançou, boiada. Agora, quem sabe, agora na sua mão. Isso, meu menino, vai, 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 voltou, voltou, voltou. Pô, ai, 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 judiação, judiação. Pena Branca. Ele estava completando a viagem. Escapou a mão, Juninho. É, Pena
Pena Branca, tudo aí se encaminhava pra nós encerrarmos a noite com um show de montaria. Olha só, o Peterson tava encaixado, levantando a espora, mostrando pro juiz que ele queria nota. Mas ali, ó, o touro dá uma derrapada, ele acaba escapando, desceu com 6,37 segundos, não completou os 8 segundos, não tem nota hoje. Queria agradecer à administração municipal, parabéns ao prefeito Valdir Sartor. Cadê o cameraman? Cameraman número 1 do Brasil. É alto, você está muito bem servido, parabéns. Prefeito Valdir, sem palavras. Dona Lourdes, a nossa primeira dama, Câmara Municipal, Governo do Estado do Mato Grosso do Sul, Jean Gomes, nosso secretário de Gestão e Finanças do nosso município, e todos aqueles que fazem parte da comissão organizadora. O Pó, Bruno Martins, o Célio da Sectur, que Deus abençoe. Pereira Neto, um grande abraço ao Wellington da Impacto News. Parabéns ao empenho e ao trabalho de cada um de vocês. Leandro Legário, obrigado pela confiança e a parceria de sempre. E esse cara que eu sou muito fã, Elias Venâncio, Rodeio Companhia, minha gratidão. Marca 90, Tim, minha amiga Suzy Manfré, que Deus abençoe. Parabéns, Elton Silva, pelos trabalhos profissionais. Finalizando e dizendo... Somente aqueles que se arriscam a ir mais longe é que saberão onde poderão chegar. Não se justifique porque os seus amigos não precisam e os seus inimigos nunca vão acreditar. Eu não quero ser o primeiro a ser lembrado, mas o último a ser esquecido. E guarde sempre aí no seu coração, você que tem um sonho na sua vida, um objetivo, seja ele qual for, eu quero dizer para você o que eu digo todos os dias no meu programa. Você... é do tamanho dos teus sonhos. Menor que eles, com certeza você não pode ser. E não esqueça de que o mar, ele só é grande porque teve a humildade de se colocar abaixo de todos os córregos, rios e riachos. Obrigado. E até amanhã, se Deus quiser. Valeu, galera! Até amanhã! Não se vá. Eu gostaria de encerrar nos despedindo e exaltando os trabalhos dos nossos salva-vidas, Bocão de Glória de Dourados, de Jatei, Mato Grosso do Sul, Thiago, e também de Jatei, Mato Grosso do Sul, Rangel, os nossos Bull Fighters. Assim finalizamos a nossa noite de rodeio em touros, um bom show a todos vocês! Em nome da Rodeio e Companhia, desejamos a todos uma boa noite e até amanhã, se assim Deus nos permitir. Meirelli, com anos de experiência, somos especialistas em obras de alvenaria de médio e grande porte, acabamentos impecáveis, estruturas metálicas e fundações sólidas. Deixe o seu projeto conosco e garanta resultados excepcionais. Ligue agora para 67-98406-8276 e agende uma consulta gratuita. Construa com quem entende do assunto. Construa com a construtora Queiroz Eireli. We'll be right back.
empresa Guimatur foi iniciada no ano de 2009. E atendemos Deodápolis, Glória Dourados, JTI, né? E o turismo no estado inteiro, né? Hoje a empresa tem agências em Dourados, né? Naviraí, Iviema, Nova Andradina e a última agora é lá em Jardim. TX Solar Verde em Deodápolis, empresa consolidada no ramo de energia solar, visa oferecer soluções inteligentes de energia limpa, renovável e sustentável. Economia em até 95% da sua conta de energia. Sistema com vida útil de mais de 30 anos e muito mais. Oferecemos monitoramento e manutenção gratuita nos primeiros 12 meses. TX Solar Verde em Deodápolis, na Avenida Deodato Leonardo da Silva, 737 Centro. Fone 67-98139 9261. Desde 1989, a Concrevale vem trabalhando e se consolidando no mercado de construção civil. Com equipamentos modernos e investimento em tecnologia, somos capacitados a oferecer todas as variedades de concretos para todos os tipos de obras. A Concrevale realiza qualquer obra e sonha junto com cada projeto, tornando-o assim concreto. Concrevale Concretos, desde 1989, concretizando sonhos.